Fala aí, rapaziada. Boa tarde. Você que tá aqui ligado no nosso. na Kobe TV. Estamos aqui mais uma vez com mais um episódio de Kobe Cash Eu tô aqui mais uma vez do lado do grande Chicão, famoso vulgo Francisco, vulgo pai do Ryan. E hoje nós estamos aqui com uma pessoa muito especial para a uma, uma pessoa é, já foi MVP de evento, já participou bastante de evento, já fez um, um monte de coisa pra, pra Kobe. Senhor Samuel Hilário. E tamo junto. Prazer, muito obrigado aqui. por você estar aqui com a gente. E é isso. Conta pra gente aí o, o que. Da onde você é, você, onde você nasceu, como que foi essa sua trajetória lá no começo? Bom, pra quem não me conhece, chamo Samuel Hilário. É, sim, sou nascido em Patinga, interior de Minas Gerais. Hoje em dia eu moro em BH, voltei pra minha, pra minha terrinha. E, velho, eu costumo dizer que eu sou uma pessoa que eu só sei fazer uma coisa na vida, que é vender. Nunca aprendi a fazer outra coisa. Eu larguei o, a escola no segundo ano do ensino médio, roubei <laughs> um pé de briga com meus familiares, mas larguei a escola e tal para participar de um projeto, tipo, me empreender, né? Tentar a vida. Eu morava no interior, sou nascido em Patinga, morei dois anos na cidade que chama Virginópolis, minúsculo, não tem nem 10 mil habitantes, né? Onde a família da minha mãe nasceu e aí fui para Patinga morei lá sete anos depois onde meus pais moram hoje que é Nova Era morei por oito anos foi quando eu larguei o ensino médio me mudei para BH participei lá de um projeto com dois amigos meus de né, começar a empreender etc e aí veio a pandemia né hum, e eu acabei não não tá muito vamos cá. devagar a gente queria saber mais <laughs> da tua do teu início né você falou da sua mamãe seu papai e da cidade onde você foi criado. Vamos lá. Você nasceu em Virginópolis. Não, em Patinga. Nasceu em Patinga. Ok. Só que meus pais moravam em Virginópolis. né? Não Virginópolis, nasci lá por causa sim. da estrutura. cidade é muito pequena. Então a gente foi para a cidade mais próxima. E aí eu morei em Virginópolis dois anos. Fui para Patinga, onde meu pai trabalha até hoje. Na mesma, sempre trabalhando na mesma empresa. Legal. E comecei a estudar, etc. em Patinga. Minha seu vida pai trabalhando na mesma empresa, qual é a atividade do teu pai? Hoje em dia ele é supervisor de operação florestal, né? A empresa é Cenibra, produz celulose hoje em dia, é uma empresa nipo brasileira, né? Donos japoneses. E ele trabalhou a vida inteira lá. Só tem uma. Cenibra. Cenibra, só tem uma, um carimbo na carteira de trabalho dele. 23 Caramba. anos já que vai completar esse ano. Tá. E sua mamãe? Minha mãe sempre foi dona de casa. Né? Tá. desde qual, quando nome? qual o nome da sua mãe? e do seu pai? Aparecida e Wagner. Cara, Legal. é muito maneiro esse negócio, seu pai, pô. Imagina você ficar 20 anos fazendo sempre a mesma coisa, hein? Digamos assim. Basicamente, né? Só foi subindo de é, cargo, mas sempre foi, na tá. floresta, sempre no mato, trabalhando no campo. É, é onde ele se encontrou, de fato. Mostra que ele é muito competente. Com pra certeza. ter ficado 20 anos a empresa. Tem nele um, uma base, um pilar muito importante. Ele por ter começado sem, sem, dúvida, sem ensino, né? sem faculdade, sem nada. Tudo que ele fez foi ao longo da trajetória da empresa. né. Então, por experiência, né? digamos exatamente. assim. E quantos irmãos você tem? Tenho uma irmã só, de 15 anos. 15 anos, fez mais 15... nova que você. Isso, fez 15 anos faz uns dias. Uns faz dias. Um Valeu. Legal, é. aí então, tendo você nascido, você foi para a onde você morava. Isso, dois e anos aí? lá. Aí dali não lembro de nada. A gente foi para Patinga, onde minha vida começou, de fato, né? É, sempre estudei lá, escola municipal, etc. Mas qual escola? Ah, qual é o nome da escola? Carlos Drummond de Andrade, que chama. Uma escola era pública ou era É privada? Municipal é pública. Municipal. Pública, pública, uh -huh, escola, da escola Carlos Dum Drummond de Andrade. Exatamente. Aí lá eu fiz assim, desde o meu segundo ano, se não me engano, né? Que até o primeiro eu estudava numa escola particular que tinha pertinho de casa, tipo uma escola bem pequenininha. E aí eu estudava nessa e só que vai só até o primeiro ano, né? Na época ainda era o primeiro ano, não sei nem se hoje em dia continua. Uh, talvez a mesma coisa. o, o a gente chamava de jardim de infância. É, eu sei que foi Sim. primeiro período, segundo período, primeiro ano nessa escolinha que Sim. tinha lá perto de casa. E depois passei pra essa casa do Quarto, quinto, é, segundo, terceiro, quarto ano. E foi justamente quando eu me mudei, né? Tipo, eu amo Ipatinga até hoje, é o lugar, acho que é a cidade que eu mais amo na vida. E com, em 2012, meu pai foi transferido de novo, né, pra nova era. Que é um pouco mais para frente de Patinga, fica 120, 130 km de BH, só que é um, sim, um ovo de cidade. Patinga é uma região metropolitana gigantesca, siderúrgica, tem 11 Minas. E aí, do nada, a gente pega e vai para Nova Era. Eu, com meus 10 anos de idade, uma cidade que tem 17 mil habitantes Caraca. hoje em dia. E Nova Era, em que escola você estudou? Nova Era, eu estudei no padre, na Escola Estadual Padre Vidigal, que é uma escola pública também, até o nono ano, que é até onde tem e no primeiro ano eu ganhei uma bolsa para a única escola particular que tem em Nova Era, né? A única da região basicamente. Tem duas cidades pequenininhas, uma colada na outra, ambas de 17 mil habitantes. E aí tem uma escola particular. Eu ganhei uma bolsa para lá de 40% e acabei indo para lá, né? Meus pais arcaram com o restante, etc. Foi onde eu fiz o ensino médio até até parar. Mas conta para gente aí como é que era a sua vida escolar lá na escola? Carlos Drumond de Andrade. Ah, como era no, isso? No é isso mesmo. No eu esqueci como é que a gente chamava, mas é o primeiro fundamental, se não me engano, é que vai é até o sexto. Fundamenta, então, é fundamental um, aí vem fundamental o dois, fundamental dois e o, médio. E o, e o ensino isso. médio. É até o até o quarto ano que é quando eu estudei em Patinga, eu sempre fui tipo o aluno destaque da classe, nota sempre boa, nunca peguei num caderno para estudar na prova. Então era meio que assim um crânio na escola. Eu não tinha dificuldade, nunca tive dificuldade nenhuma. Só tinha uns probleminhas de conversar demais, né? Sempre fui muito comunicativo. Ah, então você, mesmo, digamos assim, é, cagando, entre aspas, né? Você, você tirava uma nota muito boa. Você Sim, tirava uma nota boa. Sempre tirei nota boa, sempre estive. Nessa escola em específico tinha um quadro de destaque, todos os meses, todo bimestre, né? Todo mês Era um quadro lá. por ano. Todo mês eu tava lá, em primeiro, Caraca. segundo, todo mês. Mesmo sem encostar uma vez no livro, no caderno, escrever Nossa, nada. Quase enchiam o saco pra estudar em casa pra prova e eu, não, que não precisa, eu prestei atenção na aula, tá tranquilo. E, e esporte? Você fazia esporte? Na época? Nessa época não, eu comecei a fazer esporte só quando eu me mudei pra nova era. Né? Porque foi quando eu comecei lá no quinto, quarto, quinto ano, não lembro muito bem. Continuei da mesma forma, até meu sétimo ano, sempre foi da mesma forma. Nunca tinha pegado um livro em casa, nada. Sempre tirou nota boa. E chega o sétimo ano, é quando a matemática ela aperta, né? Começa a botar letra, Bota aí, letra. equação. <laughs> aí foi quando começou a dar uma derrapada e eu tive que começar a ver uma coisa ou outra de exatas em casa, por exemplo, se eu quisesse manter minhas notas. E aí foi nessa que eu comecei a praticar esporte, jogava bola, né? Jogava futebol. futebol. Futsal. Era só quadra. No, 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 no clubezinho, como é que é, é, era? tem um clube, lá, lá na velha tem um clube, né? Que tem piscina, campo, um clube normal. E aí a gente sempre tinha, duas vezes por semana, um treino à noite então eu ia para lá tinha duas três horas de treino uma coisa organizada não né? era tipo uma peladinha fundamento do esporte era realmente uma parada para as crianças tinha fundamento pô campeonato treinar então era bem interessante era uma atividade física né mas nunca fui bom nunca, <laughs> não, nunca voleibol bem. basquete natação não, nada nada minha, eu já quis fazer natação minha mãe quis me colocar mas nunca chegou a acontecer sempre foi só futebol e hoje em dia é só kart mesmo, nem futebol eu faço direito. Porque <laughs> eu nunca tive jeito. você sempre fui zagueiro, assim. Ah, mas... Pra bater na. Pra bater, <laughs> até na mãe, se ela atravessar de quadra. Mas, mas pra eu... habilidade, esquece. Mas é, habilidade, né? O, o, os craques, os fenômenos, são um. É um. É um em mil. Então. É muito a, é, O legal é a prática, prática, prática esporte, por si só, já é. Um grande desafio e já é um, uma grande. Tem muitos benefícios por isso. Não, né? sim, com certeza. Tanto é que você não esqueceu aí dessa época do teu futsal, né? Não, nunca. Tem várias lembranças, é. inclusive. aí um é legal aí de futsal que você. Cara, que você teu... lembra de um jogo interessante ou uma situação eu, teu, interessante? Uma situação interessante, que é uma vez que a gente tava, tava tendo meio que uma seletiva pro, pra disputar um campeonato, né? E aí tinha que formar o time da categoria que eu jogava lá, nem lembro quantos anos eu tinha, uns 14. 13, por aí. E aí fizeram, pega, selecionaram, né? Todo mundo que ia jogar o campeonato. E eu não fui selecionado. E eu cheguei em casa puto, puto, bravo, com meu pai, que não sei o quê. Falando que eu não sei como, que eu não fui, porque eu jogava bem melhor que não sei quem. Não sei quem não sabia nem marcar, não sabia dar um chute na bola direito. E que lá atrás ninguém jogava igual eu. Nossa, cheguei em casa puto. É uma das, assim, das, das boas lembranças que eu tenho de me frustrar, tá ligado? uma das poucas, inclusive. E, nossa, nesse dia eu fiquei triste. Eu fiquei, não, futebol não é pra mim, isso não quero jogar mais isso. Mas depois. Nessa época você foi... tinha quantos anos? Cara, era uns 13 anos. Ah, é. Por aí, era bem novinho. Tipo, você, você não tinha foi noção aí. Você ainda. descobriu nessa época aí como que é que é perder na vida. Como é que, que, é que, era que perder que, na que vida. Porque na vida tem como perder, né? Não é não, só ganhar. É uma pessoa que só tinha estudado a vida inteira e nunca foi mal na escola. Pois aí é. chega em algum lugar que você, do nada, não, aqui você não é ninguém. Caraca. Mas isso não interrompeu a não, tua. Prática. Continuou treinando, continuei, continuou fazendo. jogando bola, Com assim, mais vontade? Mas era mais pelas amizades. Tipo, não era é. pelo futebol em si, era mais por estar todo mundo junto, né conversar afiado, criança. <laughs> Depois do treino tomar uma coca. né Nossa. É uma infância que eu sempre falo que, igual quando eu morava em Patinga, ainda menorzinho, 8, 9 anos, eu brincava na rua de jogar bola, andava de bicicleta todo dia à noite, a gente pique bandeira eu ainda vivi essa infância da rua digamos assim é. e eu já vi por exemplo a minha irmã não viver nem um pouco disso tendo cinco anos de diferença para mim né e vi muitas pessoas da minha idade não viverem isso quando eu mudei pra nova era conhecendo a galera muita gente tipo não viveu essa infância da rua até pelo também o relevo da cidade de tipo, Ipatinga é. tinha rua asfaltada tinha um lugar plano eu conseguia jogar bola agora Nova Era não é uma região bem montanhosa então meio que não tinha muito isso eu ficava de cara tipo como assim vocês não jogam bola na rua todo dia como assim vocês não brincam de pique bandeira pique esconde na rua é. e hoje em dia não dá nem você fazer né não tem nem segurança para fazer isso mais mas... mas mesmo em Nova Era hoje não, não Nova Era até que sim né porque é uma cidade Pequena, mas a infância de hoje, os moleques de hoje, não é, botar uma... existe isso mais. É né? botar uma criançada assim numa rua, sei lá, uma, vamos digamos numa rua sem saída? É até perigoso. É perigoso Eu costumo mesmo. dizer que a, a, essa geração nossa agora de criança e jovem é meio cabaço. Tipo, o pessoal <laughs> não. <risos> Parece não, que não desenvolveu direito. Não, essa, para, não, não, essa... tem aquela parada, não tem aquela parada de ah, você sai pra, saiu de casa pra conversar. Ficou tipo, o dia inteiro na dia rua. Dia inteiro na se rua, se final de semana, é. jogando bola, arrancar a tampa do dedão, cair de bicicleta chegar em casa, seu pai te moer no cacete ainda porque você caiu. Se chegar em casa, sei lá, vou beber água. Tu não sai mais de casa. É justamente. Sua mãe te chamando, não, vem é. nos fazer não sei o quê. Então você não vai sair mais. E nossa, esperneava, é deitava no chão chorando. Ah, sei lá, eu vi. Eu, eu costumo dizer que eu fui justamente essa geração que perdeu essa parada da, da rua, de brincar na rua e etc. E aí quando você começa a conversar com o pessoal da sua idade, você vê que realmente, pô, o pessoal que tá fazendo o que hoje? 20 anos, né? A geração em 2002, 2003, foi a última que, é, que viveu isso aparentemente. Você perguntar a pessoa que nasceu em 2004, é, dificilmente ela tem é, história é, é de que brincou na rua e coisa do tipo. Preocupante, inclusive. É, eu, eu também concordo com você. Mas é, talvez né, eles tenham transferido essa socialização lá com os amigos, o futebol, para o clube. Talvez. Mas quem não tem recursos para ir para o clube Justamente. fica muito mais restrito, é verdade. Não é, eu, o que a gente mais vê também é mãe e pai entregando celular, tablet na mão da criança com dois, três anos, para a linha pintadinha e... É isso. Tipo, é. É meio, eu acho meio absurdo, né? Hum. Pra o máximo mim é... de tela que eu assistia era a TV Globinho. Porra, nem ah. mal mal. Eu era cedo pra assistir desenho. Tipo, assistia cultura. É, desenho ruim. Hoje em dia, você pensa, é. se você jogar no YouTube, você pensa, como que eu era tão idiota a ponto de ver isso aqui? Mas assim, nossa, na, na época era cada coisa. Se você jogar Ben 10 hoje, você vê o Ben 10 uhum. que passa hoje em dia, acho que acabou, inclusive. O Cartoon Network uhum. faliu, né? Mas assim, o Ben 10 todo animado, é. todo desenhadinho. caraca, o que, que, que fizeram com os desenhos? Mas, realmente, muda, né? É, o que a gente chama da digitalização da, da infância aí. É, realmente um barulho bizarro, pelo menos pra mim, né? É porque, muito por causa da criação, né? É. Pra mim, ainda aceitavam criança de 2, 3 anos é. ter acesso a um celular. Eu fui é. ter celular com 10... De... Ver celular com 9 anos. Fui ter um... Daqueles cheios de tecla, né? Com um teclado inteiro, com, sei lá, 10 anos de idade, só to servia para tocar Gustavo Lima aquilo ali, mais nada. <laughs> então pô, hoje em dia é meio bizarro você ficar vendo isso. O, o que eu Sim. acho, assim, é que o desenvolvimento físico da criança, a coordenação, né? A... Lógico, você é, é, é mente e corpo, né? E uma criança que não tenha sido estimulada a... Praticar esporte, ela perde a chance de ganhar coordenações, de o preparar o corpo mesmo, a, é. a musculatura, tudo isso é muito importante né, que, é muito que, que importante, ela desenvolva muito. É muito importante. O que o Larry falou é muito importante, isso, o senso de competitividade. É retratado muito é. em talvez, filme, tipo esses filmes americanos talvez, de escoteiro, etc. Se você não pratica esporte desde pequeno, você vai chegar lá nos seus 15, 14 anos no ensino médio achando que não. Se eu tiver na média, eu estou bem. Eu, pelo menos, eu vim de uma criação que. Ah, tirou 10, beleza. Nada mais que a sua obrigação. Eu ficava, tipo, abismado com pessoas que não. Tirou 10, ganhou um presente. Eu, como assim você ganha presente que você tira nota boa? Eu jurava que era minha obrigação. Eu lembro, pô, eu tenho muito bem, assim, ó, eu tô grafado na minha cabeça. Você só faz uma coisa na vida: estudar. Como é que você não consegue fazer isso bem? Meu pai sempre falou isso comigo, sempre falou isso comigo. E o esporte, igual eu falei, né? Da vez que eu não fui escolhido lá pro time, já é o foi senso uma... de, caraca, se eu for igual a todo mundo, eu não vou a lugar nenhum. É. E aí, hoje em dia você não meio que não tem já isso. Foi aquele, já foi um estalo, né? Que você já é, teve. Só tem isso no Free Fire, né? Hoje em dia. Tem, tem uma, uma uma lição importante aí, né? Porque, por exemplo, falando do seu pai aqui, que tem mais de 20 anos na mesma empresa. Ele... Não estaria na mesma empresa se ele não fosse muito bom. Então, ele faz aquilo que ele faz, ele faz muito bem. Então, quando você era estudante, seu pai, e eu dou muita força aqui para né? o seu Wagner, o seu Wagner que disse que não faz mais do que a sua obrigação, porque era a tua profissão naquele momento. Você tinha toda a estrutura. Tinha tempo para estudar e tinha que aproveitar muito bem isso aí. Eu, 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 eu concordo com seu papai, aqui rendo as minhas homenagens, né? Muito legal. E seus, seus avós eram é de perto ali da cidade? Não, perto não. Como meu. Assim. É, meu pai e minha mãe eles se conheceram em Virginópolis, né? Nessa cidade que eu morei os primeiros dois anos da minha vida. Só que meu pai sempre foi criado na roça, a região de Manhoaçu. é Perto ali, umas duas horas da fronteira aqui do Rio, com o Espírito Santo aquela região mais fronteiriça que é região de café, né? A região uma das regiões, acho que é a região que mais exporta café para mundo inteiro. E ali é café. Café, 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 café. Não existe mais nada naquele lugar, só café. Então meu pai nasceu na roça, literalmente. roça, mas roça com força, de não ter nem luz no início da vida dele. E aí ele nasceu, trabalhava desde muito pequeno, tinha que andar, Ele sempre falava que tinha esse negócio da escola. Quando eu reclamava de alguma coisa da escola, ele sempre falava: "Eu tinha que andar 5 km para ir para a escola a pé". É sempre, sempre, assim, minha vida inteira repetiu é uma hora de caminhada. Uma hora de caminhada. Hora de caminhada. Vai, é, caminhada. É, tipo, ele só fazia porque ele queria. Todos os primos dele, pessoal próximo dele, que nasceu no mesmo ambiente, lá no mesmo lugar. Pergunta se alguém tem um ensino fundamental hoje em dia. Não tem. Ele foi um dos poucos que levou até o fim e quis fazer. E aí ele acabou passando pro seminário, né? Ele foi estudar em São João del Rey, foi seminarista, etc, por muito tempo. Eu não sei quanto tempo ao é certo, eu sei que foi... Tipo assim, não chegou muito longe de virar padre. Mas aí o meu avô, né, o pai dele, resolveu do dia pra noite sair da roça e ir pra cidade. E aí, eles foram pra cidade que é Virginópolis. A cidade maior que tem perto ali é Goiânes, a outra maior, que é uma cidade de verdade mesmo, é governador Valadares, né, que é a região DDD33 ali. E aí do dia pra noite meu avô foi com as irmãs do meu pai, meu pai tem quatro irmãs, e aí meu pai recebeu a notícia e falou: Lascou. Meu pai vai passar fome com esse monte de mulher lá na cidade, etc., da roça a vida inteira. E aí meu pai largou o seminário e foi embora, né? Pra ajudar meu avô na cidade. E aí foi onde eu conheci a minha mãe, eles moravam lá em Virginópolis, me tiveram. Ele entrou nessa empresa, tipo, começou na empresa me de madeira no mato. E aí é hoje em dia que ele supervisiona toda a operação florestal, das máquinas corta o eucalipto, etc. Mas eles se conheceram em Virginópolis. E aí me tiveram, mudaram pra Ipatinga, já ficamos duas horas longe. E a vantagem que eles se conhecerem em Virginópolis é que morava tanto os pais do meu, do meu pai e os pais da minha mãe. Eles moravam na mesma cidade. Tipo, a família do meu pai é toda na roça, toda a região de Manhã Sul. Mas a família da minha mãe já é da região de Virginópolis, então ficava fácil visitar meus avós. Né? Desde Patinga até Nova Era, Nova Era dá umas três horas de, de Virginópolis. Então a gente sempre foi. Umas três, quatro vezes ao ano eu sempre vi bastante meus avós o meu avô, a minha avó, por pai de mãe, eu não cheguei a conhecer, ela faleceu antes mesmo da minha mãe conhecer meu pai. E o meu avô, por pai de mãe, ele faleceu em 2021, 2020, não sei, 2019. Eu não sei, não faço anos, ideia. Três anos Já, atrás. Três anos atrás, mais ou menos, eu não lembro o ano certinho. Acho que foi 2020, 2019. É, mas assim, eu sempre vi muito ele, sempre fui para lá, sempre fui próximo dos meus tios, etc. Aí hoje em dia meu avô aposentou, etc., e voltou para roça. Para lugar que, que nasceu. Que nasceu, Mas ainda assim a gente, a gente vai. Agora eu, pelo menos, agora que eu moro fora de casa, eu vou mais lá para a roça ver meu avô e etc. do que eu vou para Virginópolis. Eu vou em Virginópolis tipo uma vez ao ano. Porque só sobrou uns dois, três tios meus lá, então eu não vou tanto. E, e quem dos tios, ou não sei se o seu avô, enquanto foi morar em Virginópolis, quem que exerceu a atividade comercial? Cara, eu acho que ninguém, tipo. Eu não lembro o que o meu avô trabalhou no início. Eu não faço ideia do que o meu avô trabalhou. Mas como é que você ah. aprendeu a, a vender? Como é que você viu que venda era uma. O, o meu avô sempre. Assim, pelo menos desde que eu me entendo por gente, trabalhando na prefeitura. Né? Ele meio que era motorista, já dirigia ambulância, o vô. Etc, etc. O meu avô, do par de pai. Aí meu outro avô, o pai de mãe, ele era aposentado, acho que desde que eu me entendo por gente também já era aposentado. E ele aposentou na empresa que meu pai trabalha hoje em dia. Na época que ele trabalhava lá ainda era meio era ela chamava Cenibra Florestal, porque a Vale ainda era dona, né? A Vale do Rio Doce, a mineradora. Aí só que quando deu o boom do minério em 2001, se não me engano, a Vale pegou a parte de eucalipto dela, que é a Cenibra Florestal que pertencia a ela e a, essa empresa japonesa, um grupo japonês e falou, ó, eu vou mexer com o minério, vou vender aqui a parte de eucalipto, a esse grupo japonês, vocês têm prioridade de compra. Vocês têm tanto tempo para decidir. Eu já precisei bastante a história da empresa, inclusive. Não e aí a Suzano, que hoje em dia é a maior produtora de eucalipto de celulose do mundo, celulose de papel, ela, chegou, ela enviou uma oferta para comprar essa parte de produção de celulose da Vale. E, tipo, uma oferta muito maior do que o grupo japonês teria que pagar por contrato. Só que o grupo japonês pegou e exerceu a prioridade, pagou muito mais barato. E tá até hoje. A vantagem deles é que eles são um grupo que produzem papel lá fora. Né, todos os derivados da celulose lá fora. Então, meio que 80% da produção da cianibre de celulose, ela já tem a venda garantida. Ela vai para esse grupo, para as empresas do grupo. Então, meio que por isso que ela, ela é empresa tipo minúsculazinha em comparação à Suzano, que é a maior do mundo. Só que ela sempre sobrevive às crises por ela ter essa meio que segurança. Mas né, a Suzano, ela pegou e comprou todas as outras do setor, tipo fibra, etc. Ela vem engolindo todo mundo. Mas assim, ó, aí meu avô aposentou. Nessa, nessa empresa mesmo, na né? era, época ainda era da Vale é, Meu outro avô trabalhou na ambulância lá na prefeitura a vida inteira Chegou a ser prefeito ainda agora recentemente Foi quando, de, antes dele sair de Virginópolis de fato E meu pai sempre trabalhou, sempre foi peão, digamos assim né? igual Começou na Sanibra sem... Não sei se ele já tinha concluído o ensino médio Acho que já por causa do seminário mas comecei, igual eu falei, medindo madeira, trabalho de campo mesmo, daquele que qualquer um serve para fazer. E foi subindo, né, etc., foi se capacitando, Fodendo fez faculdade. Quando mãe, a mãe gente mudou o partinga, eu lembro muito bem que, pô, acordava às seis da manhã para ir trabalhar, que o lugar era longe, né? Querendo ou não, quando você trabalha no campo, não existe lugar perto, você vai ter que ir longe, né? Porque a cidade não tem campo. Aí eu lembro que eu trabalhava de tipo de seis às dezoito, chegava em casa às seis horas da tarde. E, pô, comia, não sei, e daqui a pouco tava, vamos buscando ele pra ir pra faculdade. Então foram alguns anos assim, terminou a faculdade. Mas, cara, nunca foi de venda, nunca foi de venda. Não tem ninguém. Eu tenho um tio, um tio, é, assim, irmão da minha mãe, que tem um negócio lá em Virginópolis. Tipo, ele é super conhecido lá, até pelo sobrenome do meu avô, que chamava Barrinha. E ele começou com uma empresa que mexe com metais, né? Fazer janela, coisa do tipo. E hoje em dia, assim, ele domina a região inteira, já pegou serviço em diversos outros lugares de Minas Gerais. Ele é o único que tem esse espírito da venda, de fato. E tinha um outro tio também que trabalha em padaria, né? Só que, tipo, não é dele, mas tem também essa coisa da venda. Mas eu nunca fui de não olhar ele. Não tem uma referência é, de venda, não, na, Nunca na, foram referência. Família. Sabe por quê? Olha só. É, logicamente, toda regra tem exceção. Mas via de regra, normalmente, né, é, você, por exemplo, quando foi jogar futsal, né, tinham vários garotos jogando futsal e alguns deles Alguns deles descobriram que tinham um grande talento para aquilo ali. Entende? Foi o primeiro contato, futsal foi o primeiro contato. Outros, tantos outros que não, que não, por exemplo, não tivessem talento para o futsal. Se estimulados no voleibol, teriam né, Teriam a chance de, de entender que aquilo ali é o seu seu melhor talento. Isso ocorre também com a música, ocorre com a dança, ocorre com todas as artes, todas as habilidades. Geralmente vem de família também, né? Se pai cantou, o filho e desde ele... de pequeno vai ser acostumado. Mas foi estimulado, entende? ele, ele entendeu que existe ali um caminho e ele passa... A, a, a gostar daquilo e, e, e vai fundo, vai, mergulha fundo naquela, é, naquela atividade. E em algum momento, em algum momento alguém, e eu não, não sei dizer, eu não consegui pegar ainda, algum momento alguém te fez ver que você tinha condição de vender é, é, houve alguma, algum algum estado como é que foi isso houve. O, o meu negócio não foi a venda o estado não foi para vender não foi eu, le eu lembro a ah, primeira lembrança que eu tenho de querer fazer algo fora da faculdade etc ser independente aquela coisa foi uma vez que eu é, lá em casa tinha um computador só né e aí de vez em quando meu pai falava não rapa fora daí que eu preciso usar fazer alguma coisa algum trabalho ali alguma coisa da empresa <laughs> e aí eu peguei uma, teve um dia que eu entrei no quarto ele estava assistindo um vídeo da Natália Arcuri, é, nossa, bem lá no início dela, quando estourou o primeiro vídeo dela, se não me engano, o primeiro vídeo que estourou de verdade, dela falando como ela fez um milhão aos 32 anos. Era exatamente esse vídeo, eu li muito bem. E aí eu peguei rotineiramente ele vendo conteúdo sobre finanças, né? Vendo alguma coisa sobre finanças, desses canais que a gente até hoje em dia conhece bem. E aí eu peguei esse negócio, tipo, eu entrava no YouTube, abri o histórico e falou, vamos lá, vamos ver o que meu pai tava pesquisando. Aí tinha coisa que tipo, de empresa, alguma coisa de desenvolvimento, na área dele, tinha uma coisa de finanças. E eu comecei a ver esses canais de finanças, né? Eu consigo citar eles até hoje. Eu maratonei o que? Natália Arcuri, Economirna, tem a Júlia Mendonça que já participou, né, do, do mastermind, etc. É, o Thiago Nigro, hoje em dia, essas pessoas grandes do mercado de finanças, eu peguei pra assistir eles lá no início. Bem no início mesmo, isso quando é... esse assunto ainda isso era pequeno aí Você já estava no ensino médio, né? Não, isso eu tava... tinha 13, 14 anos. Eu tava, tipo, no nono oitavo. Ah, né? Tá. Foi, né? Foi mais ou menos no nono ano, pelo que eu tenho lembrança. eu comecei a pesquisar sobre isso. E vendo um negócio de, não, você bota no CDI, tem a Selic, tem não sei o quê, você investe tantos por mês, aí você vai aumentando à medida que seu salário aumenta, investir 30% da sua renda por mês, e com 30 e tantos anos, 40 e tantos, você vai ter um milhão. Ou então você vai ter três que rendendo na Selic de hoje. Naquela na, época, na, época a Dilma ainda era presidente da Selic, tava o, pre, o que está hoje era 16%, 15%. E eu comecei esse negócio, e botei na cabeça. Eu lembro muito bem que foi no nono ano que a minha cabeça ficou, começou a ficar meio bitolada com esse negócio. Tipo, e aí, que eu vou fazer faculdade de quê? Eu já comecei a ficar assim. E eu aí comecei a aprender sobre finanças e botei na minha cabeça: não, eu quero aposentar aos 40. 40 e poucos, eu quero viver de renda quero estar sentado e meus investimentos rendendo para mim. E fui pesquisando. Aí no primeiro ano, quando eu mudei para escola particular, a sala tinha o quê? 15 alunos. E só quatro eram da escola que eu vim. Então o resto eu não conhecia, nunca tinha visto na vida. E aí o moleque que mora comigo hoje em dia foi estudar nessa escola com a gente. Ele estudava em outra sala minha, mas nessa época, como a gente mudou para mesma escola e só tinha uma turma, a gente aproximou muito e eles sempre que eu ouvia essas ideias doidas mesmo, porque eu não tinha com quem falar isso imagina você entra numa escola particular todo mundo quer fazer medicina naquele lugar todo mundo todo mundo é verdade tá ligado os é, assim é, por parte das meninas todo mundo é medicina praticamente no máximo a farmácia uma nutrição uma que não foge muito e aí, todas elas, pô, criados com negócio de que tem que passar na federal, tem que passar na faculdade, coisa do tipo. E os moleque, tinha uns que o pai pagava particular para ver se dava jeito no moleque, tenho muitos amigos assim, e tinha outros que eram meio largados com a vida, e outros estudiosos. Só que eu tava meio deslocado, eu falava, mano, ninguém sabe o que é Selic nesse lugar não tem com quem falar. E esse outro, esse outro o Mário que mora comigo hoje em dia, que, porra, virou meu melhor amigo de longa data, desde essa época, ele escutava. Ele era um moleque tipo assim, nunca foi muito bom na escola, nunca deu muita atenção, mas também não foi aquele moleque problemático. E aí ele escutava essas paradas. Só escutava, né? E eu falava. E foi um, tipo, meu primeiro ano inteiro foi assim. Aí foi quando eu meio que tomei a decisão, tipo, no primeiro ano do ensino médio, eu falei, mano, eu não vou fazer faculdade. Eu preciso arrumar um jeito de ganhar dinheiro. Trabalhar com alguma coisa, começar a investir. Tinha várias ideias loucas. Eu já pensei em ir para ir, ir Portugal virar motoboy. Eu queria começar a trabalhar de qualquer coisa logo, tipo, jovem aprendiz para começar a ter meu dinheiro. Mas tem algo interessante aí que, que eu já peguei. Olha só. Teu pai tinha que dividir o computador contigo. não né? uhum. E em algumas vezes ele teve que. É, Tirar você da, daquele. de frente da tela, porque ele precisava estudar lá uhum. pro curso dele, correto? Sim. Então eu entendi que você ficava ali perto, estava ouvindo o que seu pai estava pesquisando, não é? É, de vez em quando é porque era no meu quarto. No seu cidade. quarto. É, aí então, eu então, olha aqui, quando você estava ouvindo aquilo que seu pai estava pesquisando, e, e você, você se, se interessou. Justamente. E o mais interessante. O mais interessante. A gente sabe que a internet. É um mundo, né? Nossa, com certeza. tem de tudo, tem de pornografia até medicina de alta precisão. Qualquer coisa que você quiser aprender, tudo é o universo, tem na internet, né? né? Tudo. Então aí a, a primeira o que eu consegui pescar aqui da sua formação foi que você é, usou a internet para a tua evolução, algo que é. veio contribuir para o teu crescimento, Sim, né? Sempre. Porque assim, é, a pornografia também tá lá, né? Tem lições de deletérias hum. de montão, Sim. Mas você optou, escolheu, escolheu um caminho do aprendizado. E aí te, te incentivou, te estimulou a que você é, se tivesse uma meta lá com, com 40 anos, é, você tinha posenar. que idade mesmo ali? Tinha uns eu, eu, 10, eu não tinha 11 anos? 15. Não, não é. com, no, em primeiro ano. não é, quando né, geralmente... comecei, tinha. Tipo, quando eu tomei essa decisão e comecei, eu ia me formar com 18, então tinha é, 14, 15, 15, 15, não, 15 não, 16 não, não, anos. não, ia contato aí. com seu pai lá sobre ah, o é. e você. Começou nos, ali, era 14. 14 anos no você? Ano, no nono ano. Percebeu que existiu no mercado. Aplicações que é, podem te render. Existia um mundo que eu não dependeria do governo. Sim, pra poder. Eu sempre fui. Eu gostei muito sempre desses assuntos. Tipo assim, eu você falou de computador. Eu tenho contato com a tecnologia com o computador desde os quatro anos, mais ou menos. Só que sempre foi muito regrado. Na época era a internet escada ainda. Então, tipo assim, tinha que usar sábado, depois das duas da tarde. É e não. domingo, ah. o dia inteiro. Porque, é porque era de graça, né? Porque não cobrava mais. E aí você tinha que tirar do fixo e botar no computador. E eu lembro muito bem, a casa que a gente morava não tinha piso, tá ligado? Tipo era assim, um cimento colorido. Era um barraco mais arrumado. Nunca foi de luxo. Nunca faltou nada, mas nunca foi luxo. Só que eu sempre fui muito regrado. E aí, como não tinha internet, o que eu fazia? Eu aprendi a mexer no PowerPoint, aprendi a mexer no Word com, tipo, 4 anos. Com quatro anos eu fazia slide Caraca. com. A, desde que meu pai entrou na empresa, ele já tinha. Já estava no processo bem avançado de substituir o trabalho manual de corte de eucalipto, na motosserra, puxar eucalipto na mão, por máquinas, né? De fora, etc. de Deere, Ponce, essas marcas grandes. E aí, o que, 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 que eu fazia? Eu pegava as fotos que ele tirava das máquinas que tinha na câmerazinha dele. Na câmera digital ainda... E fazia slides com ela... Botava quatro fotos no slide... Eu sempre gostei muito de ver as máquinas... Qualquer oportunidade que ele tinha de me levar para... Para o campo... Ele me levava para ver as máquinas... Claro... com Todas as medidas de segurança... Capacete... Não pode chegar perto... Aquela coisa toda... Mas eu sempre gostei de ver aquelas as máquinas derrubando o eucalipto... E aí eu aprendi a mexer no computador desde muito cedo... Só que o que aconteceu... Geralmente o pessoal que faz isso... Eles aprendem a jogar desde muito cedo... Fica jogando de madrugada... Eu nunca pude ficar no computador de madrugada, era 10 horas da noite, tinha que estar dormindo, senão o pau quebrava. <laughs> meu computador nunca rodou jogo pra ficar jogando com os moleques, então meio que eu não tinha esse acesso. Eu fui ter esse acesso lá no oitavo, nono ano, que meu computador rodava uma coisa ou outra, os jogos mais simples. E aí nessa fase eu comecei a jogar muito. Só que ainda assim eu media, eu não ficava só jogando o dia inteiro. E aí foi quando, igual essa parte do nono ano, eu já não jogava tanto. Né, né? eu tava, fiquei meio que no hiato entre um jogo e outro, que tem um jogo da moda, ele para, fica um é. tempinho e volta outro. E aí que eu comecei a pesquisar isso. Aí no ensino médio, ele, o Mário que escutava tudo que eu falava, a gente jogava Fortnite. Foi quando Fortnite foi lançado, foi o jogo que assim foi o mais jogado do mundo por muito tempo. Eu, chegava, eu estudava de manhã, chegava tipo, meio de meio-de-pouco, eu ia a pé pra escola, demorava uns 30 minutos, dava uns 2 km, 1 km e meio. Aí sempre ia a pé e minha mãe só me buscava dia que tinha aula tarde, né? Que duas vezes por semana eu tinha aula tarde. Aí eu falava: Ó, oh, não dá tempo não, eu almoço na rua, tu me busca, porque não tem como eu chegar em casa e voltar. Eu chegar em casa, botar o prato pra dentro e voltar. Aí ela me buscava, almoçava, me levava de novo. Então, só que, tipo, tinha, dia que não tinha aula tarde, a gente chegava, eu e o Mário, de pouca. É... Se o Mário não dormisse, a gente ia jogar, porque tinha um dia que ele dormia. E a gente jogava o dia inteiro. Só que não era aquele jogar só de jogar. Eu nunca fui tipo viciar, tanto é que nossa, no jogo eu sou horrível também. Eu nunca fui de jogo de tiro no computador. Uhum. E o Mara era muito bom, sempre viveu assim com isso, já ganhou dinheiro com isso. E só que a gente ficava muito conversando, tá ligado? Ah, os jogos serviam pra gente conversar fora da escola. E aí foi quando eu comecei a desenvolver que é aquele negócio de, acho que todo mundo já ouviu falar, é isso? Uma das melhores formas de você aprender é se ensinar alguém. Eu sempre é ensinei para Mário essas coisas. Por mais que muitas vezes não entravam na cabeça dele, porque quando você aprende muita coisa, você às vezes ensina de uma forma atropelada, não fica claro para a pessoa, só mas você... só de eu falar. É, exatamente. Só de você consumiu tanto conteúdo de, de finanças, disso tudo, só de você ver o seu pai... E assistir esses conteúdos, você começou a falar para ele. E só aí começou a falar aprender muito. Mesmo se ele não escutasse você, ou mesmo se ele não entendesse, você eu já. Eu tava aprendendo. Tava, é como se fosse uma revisão do que você tava vendo. Justamente. E, uma, e foi uma onde eu aprendi muito. E aí, nessa parte de, não, vou me aposentar aos 40, trabalhar, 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 foi tendo. Várias vezes. Teve a época que eu queria ir pra Portugal virar motoboy. Teve a época que eu queria começar a trabalhar de jovem aprendiz para ganhar dinheiro logo. E foi quando, jogando, eu descobri. Impo... É, assim, quando eu mudei para BH, eu já tinha parado de jogar, quando eu larguei o ensino médio. Eu meio que parei de jogar por falta de tempo. Mas eu ainda conversava muito com o Mário, etc. Em BH você já estava morando sozinho, né? É, né? estava então, morando com outros dois amigos, né? Quando eu larguei o segundo ano do ensino médio. Mas no segundo ano eu já estava meio que, nossa, a escola era só por obrigação, não aguentava mais aquilo ali. Tipo assim, eu tinha que fazer. Eu tava me esforçando muito pra não reprovar nas matérias que eu não conseguia direito, tipo química e matemática, que não entraram na minha cabeça por nada. Matemática foi a única coisa que eu peguei recuperação na vida, uma vez só, no primeiro ano. A primeira e única recuperação minha. Então no segundo ano eu tava fazendo muito esforço pra isso. Tinha três aulas à tarde, faltava a maioria. E já não tava conseguindo, tá ligado? ver essa oportunidade, de, não, vamos abrir um negócio aqui. Tô, é... Era um. Assim, tipo, uma das pessoas que morou comigo em BH era meu vizinho. É vizinho dos meus pais até hoje, né? tem 20 e poucos anos, é um pouco mais velho. E aí ele tinha um amigo que tinha um negócio em Teoflotone, um laboratório gastronômico. Que ele falou: eu quero levar isso para BH. Fazia lá um hambúrguer de outro mundo, assim. Uma coisa que eu. A receita secreta que a gente nunca descobriu. <laughs> bagulho de outro mundo. Ele falou: eu vou levar isso para BH. Vai dar muito certo. E ele falou: vem, é, chamou esse vizinho meu. Esse vizinho meu falou: tem um moleque para te apresentar. O moleque é um crânio. Na época eu já tava com aquele negócio de precisar de marketing digital, tentando uhum. afiliado. Nossa, pode falar. É, é o seguinte, ó, é, você tem um raciocínio muito veloz, muito <laughs> veloz, e assim, é, nós estamos indo lá para frente, em BH nós não chegamos lá ainda, e, nós estamos falando aqui que seu papai tinha é, que eu usar o um computador, só tinha um computador em casa, e ele tinha que dividir contigo, né? Uhum. E, e, e que você começou a, a entender que na internet tinha muito conhecimento a ser explorado lá com seu papai. Bastante, né? Uhum. Foi lá com seu papai, ponto. Outra coisa, uma outra coisa interessante aqui, muito interessante da tua formação, uhum. foi que você tinha uma disciplina. Os seus pais tinham uma disciplina. Do tempo e o limite que você tinha para ficar no computador. Sim. Isso é outra coisa importante. Porque nós debatemos aqui semana passada, lá no... quando nós tivemos a oportunidade de conversar com o Musitano, uhum. que sem disciplina a gente não chega a lugar nenhum. Então, né? O Musitano já serviu exército, né? É, ele é, uma, é um bom exemplo de disciplina. É, mas disciplina é ele importante. Ele é o exemplo, na verdade. Mas disciplina é importante, Olha só, olha só. É, seus papais estavam mostrando para você a gente bateu aqui a, a formação uma formação autocrática uma formação democrática e uma formação laissez-faire né? justamente é, seus papais seus papais eles primaram em dar disciplina para você o, o, o computador não era o acesso ao computador não era liberada a ponto de atrapalhar sua noite de sono a sua seu ciclo né é. se cardeando de acordar Sim. se alimentar e para escola então assim seus papais de novo aqui seu Wagner e dona Aparecida eles, eles têm que ser aplaudidos por isso Com certeza. Né? eles eles você uma uma potência né um, um vulcão uma uma inteligência rara e, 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 e precisava de disciplina sim, porque senão podia descambar por muito de coisa, porque assim, muito veloz, muito rápido, né? muito à frente do seu tempo. Né? Falou, Nós falamos aqui semana passada que no Brasil nós não temos escola, não temos escolas preparadas para preparar um aluno pro o, mundo, né? as pessoas. As pessoas um pouco superdotadas. É. É, não tem, não tem, é, é, é. O Musitano é um exemplo, você é um outro exemplo? A de... maioria que tá na Coube é um exemplo, tipo, principalmente na época que era sobre 25, eu entrei no Sub-25 com 18, tinha acabado de fazer 18. E ali eu me encontrei, porque é justamente isso, todo mundo é, é, é. a mesma história, tipo, não todo tem espaço tá pra página. gente. Nós vamos chegar lá na Coube vamos chegar lá na Coube <laughs> Você ainda tá olhando com seus papais, vai, tá, entrando no ensino médio. médio. Morando com seus papais né? uhum, sim. Na, na cidade pequena, que é a cidade Nova de, de Nova Era. Né? Isso. E aí você passa a falar de Belo Horizonte, divino apartamento com, com amigos. Nós não chegamos lá ainda. Porque assim, é, o nosso objetivo aqui né, é usar o teu exemplo para inspirar jovens, inspirar pessoas que a juventude independe de idade você sabe né, uhum, sim, né? Sim. eu acho que eu já sou meio velhinho desde muito <laughs> cedo né e, e, e assim juventude independe de idade você com certeza vai inspirar pessoas da minha idade e pessoas muito mais pessoas muito mais velhas mais velhas que você mais idosas uhum. né então assim o, o a coube a coube pretende né tem como missão é inspirar jovens assim, né? Levar o e a sua história, jovens. embora embora tenha uns detalhes que assim, você não liga muito, que uhum. por tinha que desligar o computador às 10 para nós são toques muito importantes, entende? Muito importantes. Para mim, é... como é que eu vivi, é tão normal tipo, é. imagina outra pois pessoa. É. Mas tem assim, tem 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 aspectos da sua vida que foram muito importantes para Passou, passou a caminhada até hoje, entende? E a gente precisa destacar. Se a gente for no teu no teu velocidade, que é uma, uma capacidade de raciocínio enorme, nós não vamos conectar a história toda e vai ficar meio, Fica pulando igual uma pinguela de entrada. ponto em ponto. E aí, então, ainda, nova era... Boa noite, meus pais. Né? Terminando o ensino fundamental. No ensino fundamental, né? já de olho no, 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 no mercado financeiro. Quer gente se aposentou aos 40. É. A gente se aos 40 e ensino médio. Vamos lá, ensino médio agora. O, você, não, você falou essa questão, é que realmente muitas vezes eu não me atento. a coisa simples que tipo, era minha rotina. Por exemplo, almoço e janta lá em casa. Sempre foi no mesmo horário. É meio dia almoçando, 7 horas da noite, 7 e meia, Mais tardar, todo mundo na mesa jantando. Nunca comi na mesa do computador. No meu pai nunca deixou, minha mãe nunca deixou. Era na mesa da cozinha todo mundo jantando junto. Então, você falou inteira. todo mundo jantando junto. Todo, todo mundo, você mundo falou jantando isso. junto. Isso é uma coisa muito importante. E no almoço uhum. só não tinha meu pai porque ele tava trabalhando longe, mas assim era sempre a gente junto. Horário horário de almoço almoço horário de, de estudar estudar. Não, não, pode, não pode misturar as coisas. Até hoje eu vou ah. para casa dos meus pais almoço e janta todo mundo junto na oh. mesa. Não tem disso. Os americanos os americanos que adoram estatística, eles dizem, né, chegaram à conclusão que as famílias, as famílias que fazem pelo menos uma refeição juntas, uma, eles não especificam se café da manhã, Jango. almoço, janta, a ceia, eles não especificam, mas que tem um, uma refeição juntos. O índice de filhos envolvidos com droga é abaixo de 1%. Você está entendendo isso? Abaixo de 1%. Você falou agora, outro toque interessante, é que vocês jantar juntos com certeza. Todos. Com todo mundo, todos, todos juntos, parte. né? Sim. Porque nesse, nesse momento é o momento que seu pai vai ter a chance de saber como é que tá a sua escola, como é que tá a sua vida, suas dificuldades, suas reclamações, então assim. Outra, outra coisa que a gente precisa aplaudir, o seu Wagner e Dona Aparecida, né? que a família se reunia em volta da mesa, sua, irmã, sua irmãzinha também, que qual é o nome dela? Raquel. Raquel, é... a Raquel e, e você e seus papais se reuniam para fazer a refeição juntos. A janta era a refeição eleita, né? É. né? Provavelmente talvez o tá café tá da manhã presente. também, eventualmente. Não, o café da manhã não, que meu pai acordava 5, 6 é. da manhã. Seu pai acordava, ninguém aguenta. Acordava <laughs> cedo é. e não. É, mas a janta era de praxe de e no praxe, final de semana, né? todas juntos, toda semana, todas as refeições juntas. junto no final de semana, todas as refeições juntas. Todos né? juntas. Só no domingo, de vez em quando, que falhava, porque a minha paixão por automobilismo veio do meu pai e da família do meu pai. Aí todo domingo de manhã era acordar na hora da corrida, fazer um café, um pão, sentar na sala e assistir gente, junto. E, com... e nem era a época do Ayrton Senna mais, olha. era. Que quando o nosso herói Ayrton Senna estava conosco, Rapaz, era uma febre, mas seu pai, seu pai sempre, vivenciou isso. Ele então, sempre me contou as histórias deles acordando. É, Pô, GP do Japão, é duas da manhã, seu a seu família inteira é... lá na roça acorda. Quando, Quando chegou televisão, a televisão, assistiu em preto e branco. Eu leio muito bem dele falando que, não, a gente acordava de madrugada pra assistir o Senna em preto e branco, era maravilhoso, que não sei o quê. É Corrida na hora do almoço, a família inteira reunida, assistindo Olha, Fórmula 1. Né? É uma das coisas que eu fico meio que assim, caraca, eu não vivi isso. né? Hoje a gente vive seis anos sem um brasileiro na Fórmula 1, é. mas eu tô lá firme. É, você é digno de seu pai, é de seu pai. Então, o ritual. Então a é ensino médio, Saindo na escola no nova, ano. na escola que você conseguiu 40% de bolsa, bolsa, uma escola agora uma escola privada, sim. né? É religiosa a escola não? Não, não, não. não na, na região tem isso não. não? tinha não. Então é uma escola privada. Então assim, talvez mais recursos, mais professores, melhores professores. Então, Esporte na escola? Não. Tinha uma não. educação física ali, né? A gente é. fazia as coisas, Esporte, obviamente, não. muito mais organizadas que na escola pública, não tem comparação, mas nada de frequente, né? É, a... não, primeiro não... ano eu acho que eu nem tive educação física, era só no segundo. Então vamos lá, vamos lá. Então, matérias novas, muito mais maduro. maduro. Ensino médio, primeiro ano ensino médio. Muito né? mais difícil do que o nono ano Muito na mais difícil. Opa, é, tem muita gente que costuma falar, principalmente o pessoal mais novo que... Não, você, na escola pública tem a qualidade da escola particular. Tem muito pai que fala isso para a criança. Mas não, não tem. Tipo assim, a pressão na escola particular. Era um abismo, a né? cobrança. Uma É um abismo. É um abismo, uma, um abismo de a... diferença. Em cidade pequena você sente muito menos a diferença. A gente sentiu muito menos a diferença. Mas eu que sempre fui uma pessoa autodidata, tipo assim, sempre eu pedi por conta própria. Meu pai e minha mãe nunca pararam para me ensinar alguma coisa. Uma coisa ou outra que meu pai ensinou, mas minha mãe cara, não tinha nem condições. Ela largou, acho que no, na sétima série na época. Então, chegou um ponto que tinha um abismo onde não tinha como me ajudar nem se quisesse. E aí, se eu precisasse de alguma coisa, era meu pai de noite, mas raramente precisou. Era mais uma, alguma pergunta que eu tinha, coisa do tipo, que rapidamente era, era resolvida. Então, quando eu cheguei na escola particular, do nada, eu que não estudava para nada, estava acostumado a fazer de qualquer jeito, chegava na sala, eu sempre conversei muito. Todas as vezes que meus pais foram chamados na escola, foi por causa de conversa no ensino fundamental, inclusive, tipo, eu fazia meu dever de casa na escola antes do horário, né, antes de começar, fazia rapidão, que eu sabia tudo, emprestava o caderno para as outras pessoas fazerem, passava cola, sempre foi assim, nunca liguei. Aí todas as vezes que meus pais foram chamados na escola, foi justamente por causa disso, por causa de cola, conversar demais, mas não tinha como, né, eu raciocino muito rápido, comunicativo, já sabia tudo, fazia tudo, Vamos conversar. É, dá, pra, dá pra ver, eu ia, te, eu ia te perguntar isso, né? Se você já. Dá pra ver, você é meio elétrico. Eu também sou um pouco, tipo, elétrico e tal, ansioso. Fico me mexendo toda hora, falando toda hora. Você é assim, desde criança? Você da, sempre foi assim? Desde criança. Igual eu, eu, eu falei, todos os problemas que eu tive na escola ficavam de conversa. É o que eu terminava antes de todo mundo. Hum. E Ia conversar com os bardeneiros, o pessoal que não do queria fundão, nada. Né? Do fundão. A famosa turma é do fundão. E, só que aí os professores ficavam putos, todo mundo ficava puto. Que tipo, caraca, o moleque aqui tirando nota 10, dando corda para os tirando nota 2 ali, atrapalhando. Eu lembro muito bem que vários professores para mim repetiram, conversando com amigo e com meus pais separados, que tipo assim, você tem um raciocínio mais rápido, você entende as coisas mais fácil, você tira notas boas. E aí quando você termina de fazer as coisas e vai conversar com quem não tira, você está atrapalhando essa pessoa. Na minha cabeça eu tava, não, o professor tá ficando doido. E, é, isso é? Eu, eu tive um, um, um menino na minha família, assim, que ele aprendia muito rápido, muito veloz, e ele atrapalhava, isso atrapalhava o resto. Mas assim, é porque na escola, mesmo na escola particular, os estímulos para ele eram inferiores àquele que ele precisava Exato, ter. Né? Mas, mas, de qualquer forma, isso é, é comum. O, o correto era é ter escola. Para pessoas assim. E pessoas como você, Samuel, um gênio, nascem em todos os lugares. Lugares menos favorecidos economicamente, né? é, no subúrbio das grandes cidades. Em todo tipo de família. Nas comunidades, é. todo tipo de família, nas, nas, nas comunidades mais pobres. Sim. E, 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 e o problema do menino que não é estimulado, é, muitas vezes aquela grande energia, aquela grande capacidade, ela se torna deletéria para o próprio menino, entende? Então é, é necessário que o menino continue sendo estimulado, entende? Com certeza. Vamos lá então, primeiro ano de ensino médio, primeiro ano ensino médio, a primeira escola privada. Outra disciplina, outro ritmo, é, e aí. Diferente. E aí, Samuel? O... Aí foi assim: o primeiro ano que eu realmente passei mais aperto com a escola. Né? Igual eu falei, foi minha, minha primeira recuperação. Nossa, nunca esqueci matemática, o ódio que me deu. que começou a colocar trigonometria, pai. Eu não, não queria aprender, eu não me esforçava pra aprender. Igual eu falei, eu sempre fui autodidata. Quando eu precisei estudar. Cheguei em, chegava em casa, pesquisava no YouTube, né? Igual, usando de novo a internet pro bem. Eu chegava e pesquisava, é, assim, história e geografia que eu amava, nossa, via infinitos vídeos sobre a matéria. Só que matemática, nossa, podia colocar qualquer professor para me explicar, aquilo ali não batia na minha cabeça, não batia. E aí no primeiro ano que a, a, meio que a turma se forma, né? Como vai para uma escola nova e é, e é assim, é um... Como é que chama? Um movimento, um movimento padrão na cidade tem que acontecer, porque a escola que a gente estava tinha duas turmas de 40 alunos cada uma, e não tem mais pra onde ir, não tem primeiro ano nessa escola. Todo mundo tem que sair para algum lugar. Então muita gente vai para a cidade vizinha, para outra escola pública lá que é melhor. Muita gente vai para outra escola pública da cidade, que é uma maior, que tipo assim tem seis turmas de cada classe, né, de cada ano. Ou então alguns poucos vão para para a escola particular, igual eu falei, de 80 das duas turmas do nono ano que eu estudei, foram 5 para essa escola particular. Então tá muito deslocado, além de todas as dificuldades. Pegar uma escola. Né, totalmente novo, material muito mais difícil, uma cobrança muito maior. Essa coisa de que a escola é totalmente moldada para formar todas aquelas pessoas para prestar um vestibular lá no terceiro ano, para passar no Enem, para passar na escola federal, porque a cobrança da escola particular é isso. A escola particular vive disso. Ela vive de postar o resultado do terceiro ano de quem passou em cada vestibular. Ah, Senão é o pai não vai querer colocar. Né? Hoje é em dia... No segundo ano, mas menos, eu comecei a entender a, a escola como um negócio que ela é. E aí que eu comecei a entender, tipo, caraca, é por isso que tem cobrança, é por isso que é tão rígido, é por isso que tem investimento em material, etc. Porque eles precisam que esses alunos passem no vestibular atrás. Só que aí eu já tava naquela, né? Já no primeiro ano, naquela de que não vou fazer faculdade, não me encaixa em nada, eu não sei o que é que eu quero fazer. E eu não conseguia me desenvolver direito em todas as matérias. estava parado todo dia em casa, estudando sobre outras coisas... Mas na matéria da escola, derrapando, né? Tipo assim, eu lembro muito bem que, por exemplo, eu entrei, meus, lá era trimestre, se não me engano, meu primeiro ano, de todas as 12, 15 provas que devem ter sido aplicadas de cada matéria, em geografia, a minha menor nota deve ter sido 9 e 8 em duas provas, no resto eu tirei 10. Então, tipo assim, a matéria que eu entendia, que eu gostava, eu arrebentava. esse geografia e história eu tirava total em tudo, sociologia, filosofia... Era total tá em tudo. Agora a matemática e o raio da química e a física também não ia. Não ia. Mas vem cá, vem cá. É, eu que não tô entendendo. Olha só, olha só. Quando você fala de Selic, quando você fala de letras do Tesouro Nacional, juros. Porra... Juros compostos é. não tem como você investir nisso se não entender a ideia de juros compostos, que é matemática financeira pura. Isso é. Né? É, é matemática o financeira pura. Então, é. assim, eu queria que você pudesse explicar para nós. Eu, eu, eu também não. Essa parte eu não consigo entender na minha cabeça, mas assim, matemática financeira eu amava. Chegava em casa, estudava. Igual eu falei, meu primeiro ano foi basicamente nisso, fazendo conta e descobrindo marketing digital. Tudo envolvendo financeiro, matemática, juros compostos. Hoje em dia o pessoal é, fica de cara tipo, quem é mais próximo de mim? Ah, quanto que é tanto por cento de tanto, eu tanto. E como é que você faz tão rápido, mano? Não sei explicar. Eu multiplico por cento, divido por tanto, cata aqui, pego mais próximo. Não sei te explicar como é que eu faço. Só aprendi a fazer tipo, ah, quinze de tanto. Eu pego quanto que é 10%, por quanto que é metade disso, somo um no outro, super rápido e dou o resultado. Só que eu sempre gostei dessa matemática financeira, né? Quando eu comecei a estudar Agora, quando eu ia para escola, aí ah, não batia. Mas, mas física, por exemplo. Física depende. uniformemente acelerado é igualzinho, porque... Não é igualzinho. Porque, não. porque tem... Não tem como ser igual. Porque a aceleração é, é igual os juros, é composto, né? A aceleração, é. ela... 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 ela, ela tem é o, mesmo é cálculo, o fator é forma, que é levado ao é, quadrado e porra é, é potência. semelhante potência <laughs> eu não sei o porquê que não entrava na minha cabeça só que aí, a, na física eu gosto de falar física em específico no primeiro ano era só um professor aí tinha aquela coisa de bloquinho de força de não sei o quê. eu conseguia e tranquilo conseguia fazer as contas entrava na minha cabeça só que o diabo odiava. diabo Bloquinho, eu tenho uma raiva de bloquinho que você não tem ideia. <laughs> aí chegou no, no, no segundo, eu não sei se foi no final do primeiro ou no segundo, mas aí divide as físicas. É, fica física 1 um e, um e física 2. Física 1 e física 2, é meio que isso. E aí o meu professor da outra, o meu outro professor de física, que entrou depois, na, parte, na hora que dividiu, as matérias dele eu gostava. Até chegar a certo ponto de reflexo, uns trem assim, que eu não gostava. Mas porque ele falava muito de quê? Muito de gravidade, muito de universo, muito de espaço. E eu sempre amei isso. Eu falo que eu tenho algumas paixões na minha vida que eu sempre estudo. Que é assim, é o mercado financeiro, é matemática financeira, automobilismo, o astronomia, e geografia e geopolítica. São as coisas que eu sou apaixonado e sempre estudei. Astronomia, eu descobri a astronomia com tipo 10 anos. Caramba. Perguntava meu pai, tipo, não, como é, que, como é que formou a Lua? E por que, é que a Lua faz isso? Por que, é que ela fica minguante? Desde muito pequeno, eu lembro do, do meu pai caminhando e eu andando de bicicleta do lado dele, que a gente fazia esse exercício lá com uns 10 anos. Primeiro dia que eu vi um eclipse, eu fiquei encantado. E aí eu sempre, come, eu sempre tive esse interesse pela astronomia. Nunca aquela coisa de posso super estudar aqui, vou cursar astronomia. Não, era de, de vez em quando pesquisava e começava a ver. Era curiosidade para Curiosi Era né? só curiosidade. Então, o quando roxo. eu peguei essa física, nossa, eu tirava de letra. Astronomia aplica a matemática... A beça. E nessa parte eu, tira, eu tirava de letra essa parte da física. Eu amava ver as aulas, eu amava entender, eu amava explicar. No nono ano, quando a gente a gente, eu participei da Olimpíada Brasileira de Astronomia. Quem dava aula para era um projeto à parte, né? Era escola pública, a gente ia lá de tarde meio que estudar para fazer a prova, né? A professora de geografia que tava com a gente convenceu algum, algumas outras pessoas de fazerem. Era eu e um outro amigo meu, Flaviano, que, porra, a gente tava à frente. Né? desse projeto, digamos assim, e a gente gostava dessas paradas. E meio que nas aulas de tarde, de astronomia, era a gente que dava aula, basicamente, tipo, 13 anos, 14 anos, porque era só a gente que entendia, só a gente que teve curiosidade para aprender. E eu, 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 nossa, nunca me esqueço, eu fui medalhista de bronze na Olimpíada de Astronomia. porque Ela não é só de astronomia. Ela chama UBA, é a Olimpíada Brasileira de astronomia, astronomia Astronáutica. A parte de astronomia, eu acho que eu tirei, tipo, nota máxima a parte de astronáutica, de calcular o satélite geoestacionário, onde que ele vai estar tá em X tempo, quem pa disse que passava, eu passava longe. Passava longe. E aí muita gente tirou, pegou medalha de prata, etc. Acho que a nossa escola não teve nenhum de ouro, por causa que chegou na parte de matemática e estourou. Eu estourava na parte de astronomia. Estrela, Betelgeuse e fase da Lua, e não sei o quê. Eu amassei. Agora chegou na parte de astronáutica de fazer conta, aí não consegui e no ensino médio foi a mesma coisa sempre sempre que chegava na parte de fazer conta nossa, era uma negação agora a parte da teoria nitidamente ele é de humano maravilhoso cara, Não precisa nem ser nenhum detetive para é. isso não, não. não precisa nem ser nenhum ah, não, detetive a única coisa de exato que eu gosto é mercado financeiro. é assim não, é, não, matemática não financeira assim, o que eu vejo assim o que eu vejo é o seguinte olha só é, faz parte da arte de quem ensina é, fazer daquelas matérias é, fazer aquelas matérias algo que você goste, que você se encante, entende? Uhum. Então assim, é, se você for ensinar história, né, é, fazer entender o, o, o aluno que que nós estamos aqui agora e temos essa, digamos assim, essa conformação, essa configuração social porque vários fatos aconteceram antes, né? Para você explicar por que que nós temos o preconceito racial, ou preconceito regional, por, porque que o governo, né, do jeito que o governo, é. Exatamente. porque assim a história, o, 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 o cara precisa te encantar com com o objetivo de você aprender aquilo, né? Não, então assim de história geografia é difícil. É, mas quando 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 você diz que só aprendia bem aquilo que te encantava, né? é, é mostra que talvez os seus professores não, não, não tenham conseguido te encantar para aquelas matérias que você não via objetivo, entende? Uhum. tá? Química, tá? você é, pode não vir a ser um químico, né? É, e, e a fundo da química, mas ele é, gostava é, de e, aprender, gostava de é, ver é, se ele vir se, é. ele vir, se o menino vir, aplicação da química na nossa Realidade, né? A sua, no seu dia a dia, é talvez, ele interessasse. Entende? Co... talvez Bom, ele... é, faltou talento que eu, assim é genialidade, capacidade. Não falta hum, ainda. Não, ele mesmo. Falou: É Pô, eu não queria, eu gostava muito de astronomia, mas eu não queria ser astrônomo, não queria fazer não, a faculdade de astronomia. É só a curiosidade o gosto pela coisa, né? Sim. Isso é muito importante. Um jovem, um jovem que na época, sei lá, tinha 16, 15 anos. Ele queria só aprender a ele aprender para ampliar o conhecimento geral dele, que já era muito. Sim. Que já era muito. Mas ele, ele só, é, digamos assim, passeava nas matérias que ele gostava. É. Aquilo que ele não gostava ele não ligava. Não, ligava. Ele não queria saber. Não estava nem aí. Não, tanto é, até a matéria que eu gostava, antes, um pouquinho antes de largar a escola, a gente teve uma troca de professor de geografia e a professora de geografia que entrou. Nossa, ela era muito ruim, porque ela pegava o raio do livro de geografia e lia o que estava escrito no livro. Eu ficava doido com aquela mulher. Tanto é que eu, tipo, assistia acho que duas aulas dela, de várias. O resto, eu dava um jeito de sair da sala e não voltava mais. Ficava zanzando pela escola, porque tudo que ela ia ler, eu ficava, minha filha, eu já me adiantei. Essa parte eu já li. É meu... Eu já sei. Ela, nossa, explicando a, a, como é que é, a política do café com leite leno. Falei, moço, o que eu aprendi no nono ano sobre isso aí? Eu, ainda tá na minha cabeça, não precisa ler. E era o um inferno. Eu falava: ah, eu entendo quem não gosta de história e geografia. Eu não consigo compreender muito quem não gosta. Mas é muito por causa dos professores, porque é uma matéria chata. Digamos assim, tá tudo escrito ali, já aconteceu, não tem o que mudar, não tem o que inventar, não tenho frufruzinho para colocar. Mas, de qualquer forma, quando eu peguei essa professora ruim de geografia. Eu falei, caraca, realmente tem professor que consegue acabar tem com uma parte coisa que você mais gosta. Aí. É, pois é. Aí, então, aí eu, eu vi isso, mas nunca senti com outras matérias. Professor de física, química, nossa, meu professor de matemática na escola particular era maravilhoso, o Carlos. Um abraço pro Carlos, inclusive. Nossa, era maravilhoso. Gente fina, engraçado. As aulas eram sempre dinâmicas. O sempre Carlos. ajudava. É, ensinava muito bem. Só que tinha coisa que não entrava na minha cabeça. Como é, que, como é que eu vou calcular a sombra de uma árvore com o um sol na posição de não sei que hora? Eu, não, Carlos, isso aí não dá, não entra na minha cabeça. É trigonometria, trigonometria. Trigonometria. Essa foi a pior parte, é a que me traumatizou. Aí eu falei, não entra, só não entra. Tipo, mas o professor, nada a reclamar. Se você perguntar a qualquer pessoa que estudou com ele, provavelmente ela vai eleger ele como o melhor professor de matemática que ela teve na vida. Quer ver um detalhe interessante? Você falou que história vocês não gostavam muito, né? Não, história e geografia eu era apaixonado. Ele falou que não apaixonado. gostava de física e química. É, é química e matemática, principalmente. Física tem tá uma parte, né? Dá para salvar. É, verdade. Agora, matemática e química, não, é. não bota na minha frente. É. Biologia também era chato. A parte que ia falar do corpo humano, célula, essa partezinha mais química, digamos assim era chata agora a parte mais histórica tipo da seleção natural seleção natural aí eu me amarrava porque tudo que envolve a história ou que vai explicar de alguma forma como é que a gente surgiu como é que a gente chegou até aqui eu gosto é por isso que eu me apaixonei pela astronomia porque explica não o big Bang até aqui aconteceu isso e eu sempre tive essa curiosidade. Cê quer saber que... o background de tudo. Por que, que é tudo isso? Por que, que a gente só vê essas estrelas no céu? Quantas estrelas tem? Pra onde que a gente vai? De onde que a gente veio? Eu sempre tive essa curiosidade. Aí na parte da biologia de Darwin, também sempre tive essa curiosidade. Beleza, como é que a gente surgiu? Como é que veio aí as primeiras células? Foi Adão que comeu lá a maçã, não sei o que? Teve Adão e Eva, não teve? E aí, como é que é? E eu sempre gostava dessa dinâmica, principalmente da professora, de ter que... Explicar a teoria, mas separar da religião. Eu sempre gostei dessa coisa, porque meu pai, pô, foi seminarista, quase virou padre. Então eu sei, eu posso nunca ter lido a Bíblia. Mas eu fiz lá a primeira comunhão, fui para Catequese, assim, como eu não fiz a primeira. É, não fiz a primeira. Como é que é? A Crisma, né? Nossa, minha mãe me xinga até hoje, porque que eu não fiz a Crisma. Mas porque na época eu já tava meio que. tomando os próprios passos, e etc. vai falei, não, isso aqui pra mim não faz sentido. Não quero, respeito, entendo. Então eu gostava dessa parte de misturar a religião com a política, com a física, com a astronomia e ver como é que as pessoas lidavam. Sempre aprendi muito com isso. Mas nossa, assim, aí chegava nas contas aí, célula e aqueles negócios de comensalismo, não sei a história, mas como é que o carrapato sobrevive, que ele pega do cavalo e como é que, não sei que planta, eu, não, isso não, aqui esquece. Passava. Esse negócio esquece. Comercialista, mutualista, essas coisas. É, essa parte aí, nossa. Esquece. É. É... Parte chata. E eu não gostava da professora muito também. Eu dormia nas aulas. Na época do ensino médio, eu comecei a dormir nas aulas. E essa professora não deixava. Opa, então vamos lá. Ensino médio, primeiro ano, foi meio estranho. Primeiro ano já estranho. Tá, e aí... a dormir nas aulas, faltar as aulas à tarde. Mas ia levando, né? Na barrigada, fazendo por obrigação. Ficava meio que tipo, pô, tô no primeiro ano, minha única função ainda é estudar. Sim. Não tenho capacidade de fazer nada. Vamos mas você, quer, mas você queria mudar isso. Queria mudar. Eu falei, mano, eu é. já sei que eu não vou fazer faculdade. Eu preciso pensar no que, que eu vou fazer. Só que eu fui levando a escola como qualquer jovem. Chegava em casa, jogava, aprendi isso. Comecei a ver esse negócio de marketing digital, que é meio que eu passo de todo mundo que... Che que Trabalho hoje em dia com alguma coisa. E isso ainda no primeiro ano, no mês, isso, já tinha os meu contato, meus contatos. primeiros contatos, descobri aqueles vídeos né de Alex Vargas, etc., vender como afiliado, fazer tráfego pago. Comecei a entender essas coisas, comecei até a tentar né, descobrir trade esportivo antes de descobrir que é uma falcatrua, aposta. Aí depois você também, antes de descobrir com é uma falcatrua. Mas é quando, aquele famoso: como ganhar dinheiro online? O primeiro ano foi essa época pra mim. Eu pesquisava e entendi diversas maneiras. E ainda é, pegava o dinheirinho que eu tinha juntado de alguma coisa ou outra e comecei até a tentar fazer alguma coisa. E aí... Eu Opa, fui... Esse dinheirinho é o que? A mesadinha que você ganhava e economizava, Como é minha, que é esse dinheirinho? Nunca ganhei, nunca ganhei mesada. Como é que é esse dinheirinho eu comecei é, com 13 anos. Eu fiz minha primeira importação. Eu trouxe umas bujingangas do Alex na época da empresa que chamava Gearbest. Nem existe mais esse site, se não me engano um monte de bugiganga, óculos sem lente, é, alicate de descascar fio, porque na época eu comecei a pesquisar sobre o computador, que eu precisava, geralmente o meu de vez em quando dava um pau. E aí meu pai não ia levar, ficar levando assistência, pagar duzentão toda vez. E eu tinha que eu já meio que me preparava, saber como é que formatava um computador, um colega do meu pai me ensinou. Comecei a pesquisar e comecei a descobrir coisas de fio, fontes, energia, como é que funciona. E aí nas férias eu vou fazer umas bujinganga, né? Como é, mexer férias no meio de ano e eu comprei algumas coisas inúteis no AliExpress, mas assim, coisa muito o, o alicate de descascar fio é útil até hoje, tá em casa. o resto buginganga mesmo, mesmo assim. e eu comprei, comecei a descobrir os vídeos no mas YouTube. como do é pessoal. que tu encomendou? que que dinheiro? Eu no YouTube. ah é isso aí, eu não sei como é que eu tinha guardado esse dinheiro, assim a compra de 60 reais, é alguma coisa que eu ia guardando as moedinhas, Meu pai me dava as moedinhas que sobrava, não era mesado, eu nunca sabia quanto eu ia ganhar. eu vi uma moeda em casa eu catava e aí aguardando o cofinho. Aí eu não lembro direito se eu comprei essas primeiras coisas com isso, mas se não me engano foi, que a minha primeira experiência com comprar algo que eu tenho. Sim. Aí eu trouxe essas buginganguinhas pá, e comecei a pesquisar coisas, Essa mesma pegada do marketing digital. E aí eu, na época, fazendo essas negociações, tipo, eu tinha um videogame, eu vendia o um videogame, e aí eu comprava outra coisa, vendia, tudo na OLX. As minhas coisas que eu ganhei um dia. Eu comecei a negociar elas na LX, coisa que eu não usava mais. Comecei a vender tudo que eu não usava. Peça de computador velha, vendi. Aí eu juntei um dinheirinho. Aí eu falei: comprou um videogame novo, Playstation 3 na época. Já <laughs> tinha um 4, etc. Era um videogame velho. Mas comprei. Aí eu precisava comprar jogo. Aí eu falei, é, eu investi no videogame, veio cinco jogos, mas não tem mais dinheiro pra comprar jogo. E jogo de videogame é muito caro. É 160. 160 Hoje em dia é 350 é. reais no lançamento. Aí eu falei, tá, como é que eu compro o jogo? Eu comecei a precisar formas de, às vezes, dividir jogo com alguém, etc. Tudo na internet. E eu descobri que dá pra você comprar o jogo em mídia digital mais barato. Tipo, você não vai vir um CD. Vai vir só o código, você instala. E eu descobri que vendia esses jogos no Mercado Livre. O que, que eu fiz? Comprei, é lá, 20 reais no meu primeiro jogo. Que eu comprei de fato. 20 reais comecei a jogar. Falei, caraca, legal. E eu comecei a oferecer pra amigo meu que tinha o mesmo videogame. Falei, mano, vamos comprar esse jogo aqui pra gente jogar junto, etc. Ele me pagava, eu comprava o jogo. Ele me pagava em dinheiro, eu pedia meu pai o cartão emprestado para passar no Mercado Livre e comprava. E eu falei, opa, acho que dá para mim ganhar um dinheiro a mais aqui para me comprar mais jogo. Aí eu comecei, eu anunciava no LX os jogos, deixava especificado na descrição que era mídia digital, que o jogo não existia de verdade, só ia baixar no seu videogame. E aí o pessoal entrava em contato comigo, geralmente gente da região, eu encontrava com essa pessoa. É, geralmente aí a minha mãe ia junto, etc. Todas essas negociações, minha mãe estava junto. Né? Não faça isso se você for menor de idade sozinho. É, e aí eu pegava o dinheiro da pessoa e depois eu mandava para ela. Tipo, com 14 anos eu já tinha ali um poder de convencimento de convencer outra pessoa a, a, a fazer um dropshipping comigo. Tipo, não me paga, aqui que você vai receber? Já tinha essa confiança. E como era gente da região e todo mundo conhece, todo mundo da cidade pequena, ajudava. Mas eu já tinha essa, essa malícia já. E eu comecei a fazer isso, juntei uma graninha, comprei mais jogos, até o dia que parei de jogar no videogame. Você cansa, né? Aí você, às vezes você vai pra outro jogo no computador. Vendi o videogame. E aí minha mãe precisava de um celular novo. Aí eu falei, não, beleza, eu vou comprar o um celular pra você. Aí quando eu achei outra coisa para comprar, aí vocês compram para mim. Aí, beleza, eu comprei, negociei. Não, na verdade, eu, eu achei um celular pra negociar no LX, etc., pra trocar com o videogame que eu tinha. E eu falei, ó, eu não tô precisando de celular, mas o celular vale tanto. Você tá precisando de celular? Foi, com a minha, acho que a minha mãe e o meu pai na época estavam precisando de trocar de celular. Eu troco no celular, vocês ficam com ele e depois quando eu arrumar outra coisa para comprar, vocês passam o cartão para mim. Aí beleza. Ah. E aí ficou tipo um mês eu procurando alguma coisa. E eu descobri um simulador. Volante, pedal, marcha para jogar jogo de corrida. E Eurotruck na época, o jogo de caminhão. Aí eu falei, ó. Aí foi uma semana, convencer meu pai, eu achei isso aqui, né, aí eu... Passei o celular para vocês, quero o dinheiro do meu videogame, etc. Tinha dado 700 reais na época. Aí agora tem esse simulador aqui. E aí pá, comprei no Mercado Livre. Depois de muita pesquisa, usado também. Tudo isso aí usado. Nunca comprei nada novo, até os meus 19 anos. E aí comprei o simulador. Joguei até enjoar. Falei, agora eu preciso vender. Não jogo mais. Aí troquei em outro videogame, uma parte em dinheiro. E comecei a negociar esse tem no OLX. Videogame velho. Comprava não sei o que, uma vez eu troquei uma bola e um óculos de realidade virtual que eu tinha comprado no Mercado Livre por um PS Vita, que é um videogame portágio, ah. portátil da uhum. Sony. E assim, nossa, negociação da NASA que eu fiz. Os dois moleques de 14 anos, o outro não sabia, tinha ideia de valor das coisas. Eu já tinha ideia, foi um pouco na maldade dessa. Até me desculpe Henrique, se você está assistindo esse podcast. <laughs> na época eu não sabia, mas a minha bola era uma bola oficial, a bola que meu pai tinha comprado. Pagava uns 200 reais, não sei, da era brazuca, da Copa das Confederações, né? Isso aí eu tinha o quê? 13 anos ainda. Mas aí eu, que, eu troquei e comecei a fazer isso. Até chegar no ensino médio. Chegou no ensino médio e ainda fazia isso. Ainda vendia umas bugigangas, comprava outra. Porque não é igual hoje em dia com a negociação de um dia. Eu era um mês para fazer essas negociações que eu estou falando. Sim. Então foi passando muito tempo. No primeiro ano eu ainda fazia isso. E aí eu tinha juntado um dinheirinho. Foi quando eu comecei a experimentar. Trade esportivo aqui, aposta ali, marketing digital, vamos rodar tráfego. Aí na época estava surgindo no bem que eu consegui um cartão do meu pai. Com 3 mil de limite. Aí eu falei: Ó, vou usar esse aqui no, nosso, no seu nome. Peguei um cartão. Nem avisei que eu peguei o cartão. Chegou lá em casa e Que cartão é esse aqui, meu filho? Aí eu expliquei: Eu falei que para comprar na internet eu só preciso usar cartão. Que não sei o quê, mas pra ficar tranquilo. Ele gera o boleto, eu vou pagar o boleto todo mês. Eu te passo o dinheiro, você paga o boleto pra mim no aplicativo do banco. Aí foi essa negociação. E aí eu comecei tendo um tráfego paga aqui, um trade esportivo ali, assim fazendo, sei lá, três meses cada um, dois meses cada um, não dava certo, pulava, né? Aquela velha história de ficar pulando de galho em galho. Até que o dia que acabou meu dinheiro. E aí eu comecei a usar o dinheiro do cartão. Hum. E aí foi quando <laughs> deu Juros de enormes. Só que quando eu não tinha dinheiro para comprar, para pagar o cartão, eu não podia falar com meu pai que eu usei, me pouco de limite na época, assim, me pouco de limite para que eu não tinha para fazer alguma coisa se ainda mais essa coisa que não teve resultado. Aí eu arrumei um jeito de pagar o cartão com cartão. Aí tinha um juros na época que era 3%, 2.8%. Eu gerava o boleto da fatura, jogava no aplicativo, pagava o boleto com o próprio cartão de crédito. E eu fui postergando isso uns seis meses, até a primeira vez que eu ganhei dinheiro, que eu vendi como afiliado um produto lá de espiritualidade, que eu nem sabia o que, que era na época, usando tráfego pago. E eu consegui quitar o cartão... Ganhei mais um dinheirinho fazendo as minhas negociações ainda, tipo, vendendo coisa usada de casa, trocando e fazer, era esse processo. Eu ganhava dinheiro vendendo alguma coisa usada e perdi ele tentando fazer alguma coisa na internet. Foi esse processo. E meu primeiro ano foi basicamente inteiro isso. A tirampa do quanto é lado, tem um seu monte de ideia. Ano de foi com só muito isso. aprendizado aí. Só aprendizado. É, né? eu um eu, aprendi. eu só, queria, só, aposentar só, porrada, só, só de... queria aposentar os 40. Só porrada, só porrada. queria aposentar os 40. Eu eu preciso ganhar dinheiro de alguma forma. Só que eu comecei a cair naquela ilusão do dinheiro fácil, do dinheiro da internet, dos vendedores de curso, né? Que hoje em dia eu acabei me tornando um, mas os mentirosos, as falsas promessas, etc. E aí o primeiro ano foi isso: ia pra escola por obrigação, chegava em casa, ia jogar videogame, estudava um pouco à noite, tentava fazer uma coisa de tarde o Mário também essa é do trade esportivo por exemplo que aposta em jogo de futebol né A maioria hoje em dia sabe o que é essas um monte de casas de apostas inferno aí na época eu tava começando não existia tanto isso e a gente achou que não dá para ganhar dinheiro e ganhamos de fato eu botei mil reais que eu tinha lá fiz sete mil uma semana eu falei estourei no norte agora que eu vou ficar rico e aí eu entrei naquela de que eu perdi praticamente tudo sobrou dos mil virou sete o sete virou 500 dos 500 eu consegui, com muito custo, virar 1.500, saquei e falei, vou parar com isso aqui. O Mário estava comigo nessa, foram seis meses nessa, durante Caraca. esse primeiro ano. Só que era aqu aquela coisa, eu não focava em fazer um negócio, só fazia isso. Eu lembro até hoje, a gente chegava na escola de manhã, sete da manhã, tava rolando campeonato da Austrália e da China. Eita! É campeonato que dá muito gol. E aí a gente tava lá, apostando e mais gol. É apostar, tá? isso não é trade, não existe trade esportivo, não. Tá lá apostando em mais gol, com 300 reais, coisa... Pouca pra gente hoje em dia, mas na época era 30% do meu patrimônio. E aí, pô, eu chegava na escola já apostando. Então, tipo, eu já não queria mais a escola. E aí, o primeiro ano, isso, pá, viramos pro segundo. Tinha lá uns mil reais guardados, atirei para tudo quanto é lado, nada dava certo. Nas férias, só pensando, tipo, e aí, mais um ano, escola, não decidi o que eu vou fazer, não quero fazer a faculdade. Entramos no segundo ano. Aí o segundo ano começou a apertar muito difícil as coisas as matérias começaram a apertar eu tinha comecei a ter que estudar muito para fazer o básico né nas matérias que eu não conseguia tipo química e matemática comecei a estudar quebrar a cabeça para conseguir tirar seis porque realmente chegou na parte que pela defasagem do primeiro ano que no primeiro ano eu fui empurrando com a barriga e aquela decoreba que decorar é comigo mesmo decorar eu sei chego na escola revejo a matéria meia hora antes da prova e faço a prova história eu eu comecei a perceber o começa a perceber o padrão das provas, tipo, você sabe meio que o que, que o professor vai pegar, ele não vai botar nada absurdo, nada muito detalhista. E aí você começa a perceber, então eu consegui meio que levar. Só que chegou no segundo ano, como eu não aprendi nada no primeiro, nas matérias que eu não gostava, eu só decorei, aí no segundo faltou matéria. E aí eu, nossa, tinha que estudar muito, tinha que quebrar muita cabeça. E aí eu comecei a ficar mais puto. Comecei a ficar insatisfeito com a escola, mas meu segundo ano foi a mesma coisa do primeiro. Atirando para um de lado, tentando fazer uma coisa ou outra. Virava, mestre passava três meses que eu tentava uma coisa. Aí eu vi algum anúncio dessa coisa de novo, eu falava: e, e se esse cara aqui vai me ensinar melhor? E aí eu ia lá e comprava o curso do cara pela que eu não tinha também 500 mil reais para dar num curso de marketing digital. E foi fazendo, foi fazendo, foi fazendo. Aí no, no segundo ano, bem ruim, minhas notas começaram a cair bastante, não tomei recuperação. Então é uma história, uma história interessante, acho que era no segundo trimestre, se não me engano. As minhas notas estavam bem ruins. Química, física, é, a física de um dos professores, inglês. inglês. Sempre foi negação em inglês também. E aí a gente fazia simulado, tipo, de um. todo mês praticamente, do Enem, que tinha que ir pra escola dia de sábado, fazer o um simulado exatamente igual o Enem. A, a minha nota no simulado, a vida inteira, ela foi 50%, acertava metade. Porque Eu abria a folha do caderno, né? É igualzinho, né? Nosso simulado era idêntico ao Enem. Eu abria jogava na parte de história e geografia, fazia história e geografia, fazia português, que ainda assim não sabia tanta coisa também, fazia português, escrevia a redação. Já escrevia a redação direto de, de caneta, nem escrevia a redação de lápis. Minha redação do ENEM, no primeiro ano, eu escrevi de caneta direto, errei três palavras. Mas, tipo, escrevia de caneta, voltava, preenchia o gabarito com a prova de história, geografia, português, e o resto eu chutava no gabarito. Meu caderno ficava em branco. Eu pegava no gabarito e ia chutando, chutando, chutando. E eu, incrivelmente, o meu simulado sempre a minha nota foi de 50 58%. Nunca passou de 6, assim, nunca foi média. Caraca. Foi sempre metade. Só que o que eu fazia? Eu falava, beleza, eu vou chutar o simulado todo, vou embora cedo. Sempre era a primeira a sair da sala de simulado. E nas provas eu recupero. Na prova só precisa tirar sete. Ah, os simulados contavam ponto Contava pra um ponto também para aprovação do ano. A nossa, a, o primeiro e segundo ano, o formato da nossa escola era só prova e simulado, mas nada dava ponto. Não tinha ponto de trabalho, não tinha ponto de comportamento, não tinha ponto de nada, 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 nada. Era prova e simulado. Por isso que eu tive facilidade, digamos assim, de passar de ano. Porque fazer prova e simulado para mim é fácil, era fácil no caso. Agora, se, se fossem dar ponto por caderno completo, era reprovação. Porque meu ficava em branco, praticamente. Tipo assim, não gastava. E aí eu, eu vinha recuperando nas provas. O primeiro ano foi inteiro, assim. Chegou no segundo ano, as provas começaram a ficar mais difícil Aí eu comecei a patinar. Passou o primeiro trimestre, uh! Daquele jeito, né? Química, inglês e física deve ter tirado 70 de 100. Chegou o segundo, na, em química. Eu tava faltando, tipo, 12 pontos para passar em física, coisa do tipo. Em inglês também uns 3, 4 pontos para passar. Não era muita coisa. Aí a gente, é, a gente fez um simulado no sábado. Na segunda a gente foi na sala da, da coordenação. Segunda ou terça a gente foi na sala da condenação. Eu e o Mário. Perguntar se já tinha saído os, os resultados do simulado, que a gente ia entrar em semana de prova. Eu precisava saber quanto que eu precisava tirar. <risos> <risos> pra saber se eu podia jogar Fortnite ou não. E aí a, nessa de ir perguntar. A coordenadora, eu lembro muito bem, a Adriana o nome dela, ela digitou a senha do sistema para entrar e ver se os simulados já tinham constado. No que ela digitou a senha, eu vi. Saí da, aí eu peguei meu, saí da sala, peguei meu celular, entrei no site, que era o mesmo sistema que a gente usava para ver as nossas notas, né? A escola é até bem avançada, era bem avançada nisso. Botei o usuário dela. Não acredito. Botei como é, professor, diretor, não sei o que lá. Botei a senha que eu vi que o Mário, comecei a rir. Ele, que isso, que isso, que isso? Eu falei, mano, você não sabe. Entendi. Aí ele fala, o que, que foi? Eu, mano, você não tem ideia. Você não tem noção do que eu acabei de fazer, descobrir. E aí eu mostrei pra ele. Sistema da escola, da coordenação. Posso alterar a nota de todo mundo, do maternal até o terceiro ano do ensino médio. <laughs> aí eu peguei, <laughs> sem ninguém saber, eu fui lá e alterei minha nota em química, física e inglês. Botei, tipo assim, meio décimo a mais do necessário para passar. Eu fui esperto ainda. Eu sabia que nota de simulado, o professor ele não tem é, é, poder de aumentar ou de dar ponto extra. Na prova, a prova é do professor. O professor faz o que ele quiser. Ele pode te dar ponto na prova. Eu peguei e só aumentei o ponto das provas. E, tipo assim, como a gente tinha duas provas por semestre, ou três, não sei, parcial e bimestral, a gente tinha duas. Se não me engano. Aí eu aumentei um pouquinho em cada uma. A, pro... a primeira prova que ela aplicou foi dois meses atrás, o professor já nem lembrava. A segunda, incrivelmente, ninguém alterou. O simulado que eu cheguei a alterar um pouquinho a nota, ele voltou. Porque o simulado, aparentemente, eles corrigiram, etc. A nota, eu não sei o que aconteceu, a nota das provas ficou. E eu ainda fiz isso com o Mário também. Ele pediu para fazer umas, umas notas dele lá. Ainda peguei ainda, olhei a nota de todo mundo na escola, maior invasão de privacidade, olhei a nota de todo mundo, sabia tá quanto cada um tinha tirado. E fiz isso no segundo, no segundo trimestre. Aí no terceiro, que era o último, é, eu cheguei a fazer nas primeiras provas, tipo, aumentar meio ponto, 0.8, só pra me dar uma gordurinha as provas finais. Só que aí foi quando eu larguei. Aí. E no pré-escola daquele jeito, faltava... Met... A gente tinha três aulas da tarde. Era de segunda a sexta, das sete ao meio-dia. Então, tipo, já era um horário diferente da, da região inteira. E aí, a gente, o nosso horário era de uma hora e meia cada professor. Não era aquele negócio de 50 minutos. Sim. Era uma hora e meia cada. para aprender é muito bom. Eu até gostei dessa didática. Não sei se usam até hoje. Porque você tem tempo com o professor. Não fica aquela coisa picada. E a gente saia meio-dia e voltava uma e meia, se não me engano. Uma e quarenta e cinco pra ficar até as cinco da tarde. Ah, aí nessa época a gente tinha três dias à tarde, era que, acho que era segunda, quarta e quinta. Comecei a faltar metade. Eu não ia na quarta, na outra semana eu não ia na segunda, não ia na segunda, na quinta. E minha mãe sempre brava, né? Tipo, você tá fazendo errado, não sei o que. E eu sempre. Ah, minha mãe perguntava: aqui que matéria que tem hoje? Eu, não, de tarde é história e geografia. Tá tranquilo, tem nota. Não, de tarde é não sei o que. Na verdade, de tarde é um monte de matéria importante de vez em quando. Mas eu, eu não queria ir. Eu não queria sair da minha casa pra ir pra escola. Eu queria ficar lá fazendo treino esportivo. Apostando em jogo do campeonato hebraico. Okay. E aí chegou no finalzinho, foi quando começou a surgir essa ideia desse, do, desse, desse meu amigo que ia para BH com um amigo dele, levar o negócio dele para BH, e ele falou: Vou te apresentar um moleque que tem muita noção de marketing digital, entende muito de marketing, já estudava copy, persuasão, vendas, já sabia. Vendia na LX minhas coisas, então tinha uma experiência. E aí eu conversando com esse cara que ia pra BH, né, que chamou esse meu vizinho, e ele falou, não, você é um crânio. Vão com a gente, que não sei o quê, sei que não quer fazer faculdade, etc. Foi aquele papo diferente de, pô, investimentos, de que eu quero não quero fazer faculdade, quero me aposentar aos 40 anos, investir. Tudo que, tudo que você queria escutar. Tudo aquilo que eu queria conversar com alguém. Que eu precisava de alguém. Precisava se mudar pra BH mesmo. Não é ia BH pra passear ela. Mudar M e mudar aí, graça pra falar, eu, um belo dia eu não, sei, não lembro muito bem como é, que eu, como é que foi, mas eu sei que o dia que eu dei o um anúncio foi num jantar. Isso que eu quero saber, a, fam que eu saber. a família inteira junta e os moleques já martelando a minha cabeça. A gente vendo lá o projeto que a gente vai fazer isso, não sei o que, morar junto pá. E eu não ia ter custo, que o cara falou, eu tô levando meu negócio para lá. Meu negócio vai funcionar na, na casa. Vou levar, é era um laboratório gastronômico. Ele ia mandar fazer uma churrasqueira era bafo gigantesca. Ia funcionar lá. É só delivery. E aí ele falou, vocês não vão ter custo. Vocês vão viver, Caraca. eu vou pagar tudo. O negócio Nossa. é meu. Eu quero levar vocês pra vocês me ajudarem. E quando isso aqui tracionar, vocês vão ganhar uma parte. A gente vai começar a levar isso a sério. Vocês vão fazer cada um a sua função. E aí eu, a, a minha parte, minha promessa era meio que ir fazer o marketing e administração. Né? Tipo, ver os pedidos, pá, planilhinha que eu já gostava de mexer. Outra coisa de matemática, eu amo mexer em planilha. É meio é, é assim, arcaico as minhas planilhas, mas funciona. É bonitinha. E aí falou: não, fazer a parte do marketing, essa coisa que você entende, que você gosta, que você quer fazer. Eu falei, beleza. E eu pensava, como é que eu vou falar isso com meus pais? E indo pra escola, normal. Estudando, mas já com aquele negócio, tinha falado com o Mário, o Mário tinha me chamado de doido. né Todo mundo me chamou de doido, mas não contei pra ninguém, contei pro Mário. E num belo dia a gente jantando. Eu acho que eu só soltei. Não, eu vou mudar a BH. A aí, casa veio abaixo. Aí meu pai olhou pra minha cara, moleque. Que idade ali? Ah, que idade ali? Dezessete anos, 17 anos. 17 anos. É, 17 anos. Tinha acabado de fazer 17. E eu não sei como que foi o processo de convencimento dos meus pais. Tipo assim, eu sei que não foi nada absurdo. Aí esse cara que ia para lá, foi lá em casa, conversou com meus pais, explicou, meu vizinho, a gente teve um dia lá, tem até uma foto nossa tirada. Desse ele, ano. ele, idade que ele tinha, esse investidor aí, pouco, esse empreendedor? 26 anos, 28 26 anos. É, 28, não era tão velho assim. E, explicou, e o outro terceiro, que era o... O eu... outro, 24, 23 no máximo. E você era uma... 17. E eu 17. Ah, você era o caçula da parada, querendo o caçula só... Caçula da parada e o, a, a mente querendo ou não da parada. Eu era o cara que tinha inteligência, que tinha um marketing. Um tinha um produto... O outro tinha a coragem e eu tinha a inteligência. Era meio que isso. Era um corpo humano de três pessoas. <laughs> aí, eu, aí eu, nossa, não sei como é que foi a explicação, sei que foi um processo. Aí eu lembro muito bem que assim, no final de outubro, a gente teve aquela semana né, de folga que as escolas têm. Fui para a escola normalmente. Última semana de outubro, dia 26 a 29. Belo dia eu acordei e não fui para aula. Na quinta, sim, não fui pra aula. Na sexta, de novo. Aí na segunda, acho que eu acordei com meu pai saindo pra trabalhar. e falou: Você não vai mais mesmo, não? Não sei o quê, então vou lá na escola, pá, desfazer o contrato, etc. Porque é escola particular. Falei: Pode ir. Aí, se não me engano, ele foi, tipo, na quinta-feira, na ter terça-feira, assim. Aí todo mundo da escola, manda me... todo mundo já meio preocupado. Tipo, faltou dois dias, né de faltar. Todo mundo já meio preocupado e todo mundo pressionando o Mário, que era o mais próximo de mim. Perguntando: O que aconteceu com o Hilário? Na época era Samuel ainda. O que aconteceu com o Samuel? O que aconteceu com o Samuel? O que, que tá acontecendo? Isso aqui tá passando mal, tá com algum problema. E o Mário já sabia de tudo, mas sempre, não sei, não sei, não sei, e segurou até o fim. Aí o dia que meu pai foi na escola, a gente estudava na sala separada no andar de baixo, que é de frente para tesouraria. E aí meu pai apareceu lá de uniforme na tesouraria, ficou um tempão lá, aí todo mundo ficou doido. Aí começaram a pressionar o Mário. O pai do Samuel tava aqui. O que que tava fazendo? Por que que vem na escola? Por que que o, o Samuel tá faltando tantos dias? E começaram a me perguntar, a me mandar mensagem, eu sem falar para ninguém, me mudar, não tinha falado nem para meus familiares. Tem, as tias do meu pai que moram em BH, não devem que sabe até hoje que eu morei em BH nessa cidade. Ninguém sabia. E aí foi uma coisa que eu até pedi pros meus pais para tipo não contar, não fazer alarde, porque eu tava largando a escola querendo ou não, eu poderia dar problema até para eles, conselho tutelar, etc. Só que ele foi lá, ninguém sabia de nada. Tava já no meu processo de emancipação, que eu pedi para fazer, meus pais fizeram, tudo bonitinho, cartório, aquela nossa rolê todo que não serviu de nada. Me emancipei e um dia eu fui na escola buscar os material. Falei que tava me mudando. Pra BH. Do nada. Do nada, só apareci na escola, pegar minhas coisas no armário. Imagina o pessoal olhando isso, ah, nossa. Pô, o, o, o Mário, Nossa, o Mário adora falar isso, que ele, todo mundo chegou nele e falou: Samuel é doido. E falava com ele, ó. Sei que é próximo dele, que fica indo nessas ideias dele, né? Que, igual eu falei, ele era sempre quem me escutava. Sei que é meio doido, assim, fica indo nessas ideias dele, não vai, não. Não escuta ele, não. E o hoje, que ele tá fazendo e não hoje, não vai dar e, merda. E hoje em dia. Existe uma pessoa que está perto do seu patrimônio lá da escola que você conheça assim? O Mário, que veio comigo, que comprou ideia loucura. Isso é bizarro. Mas assim, aí todo mundo chegava para ele e falava: Os professor, o professor de matemática, que eu nunca me dei bem na matéria dele, foi um dos poucos que me mandou mensagem e eu lembro até hoje, eu tenho um print dessa mensagem. Ele falando: caraca, fiquei surpreso com a sua notícia em sair da escola, em abandonar a escola e coisa do tipo, toma cuidado, você é uma pessoa muito é, assim, genial. Aí ele falou uma frase que eu não esqueço até hoje. Numa, num tabuleiro de xadrez, você pode ter certeza que seria uma das peças mais importantes. E me desejou boa sorte, etc. Foi um dos poucos que falou. Caramba, e eu não esqueço que... isso até Muito hoje. Bom. Muito bom. Tá e aí foi quando eu rompi. Só que, ó, fui embora e meu pai e minha mãe ficou em pé de guerra. Deixa eu dizer, minha mãe não aceitava de jeito nenhum. Meu pai meio que aceitou daquele jeito, falou, eu não vou conseguir. Segurar um moleque de 17 anos que já decidiu o que, que é da vida, não vou conseguir prender ele em casa, vai ser pior. E minha mãe todo dia, enquanto eu morei fora, minha mãe todo dia não ouvi do meu pai. convence ele a voltar, fala que ele pra voltar pra escola, que não sei o que, traz o moleque de volta e pá. Aí isso foi em novembro, que a gente se mudou de fato pra BH, quando surgiu o Covid na China. E aí minha mãe era todo dia, todo dia, todo dia, falando com o meu pai. Isso eu não sabia, né? Vim saber depois que eu voltei pra casa. Mas assim, uma, uma doideira. E aí foi muito bom para mim, principalmente o início, tipo, eu não tinha gasto, eu só vivia, é, então. a gente trabalhava de noite e vivia, tá ligado? Ou eu fazia lá a parte realmente que eu fui pra fazer, o marketing, eu cadastrei tudo no iFood, botei lá umas coisas diferentes, uns emojis que na época ninguém usava, né? Assim, a gente ficou novembro, dezembro, a gente ficou uns seis meses em BH, nesses seis meses a gente foi o único restaurante nota 5 no iFood. E tipo, a gente terminou com 500 avaliações. A gente sempre foi a maior nota de Cês Belo Horizonte. O top. Na... O top tá Uma coisa interessante foi que quando você se mudou, já tinha essa proposta de delivery já. Já existia. E existia. entrou a pandemia que. Delivery ah, foi explodiu. Por... Delivery, é, foi logo delivery... assim, em novembro você se mudou, em março. A, é, mas foi quando. A pandemia explodiu. explodiu. É, 2020, é, 2020. 2020, 2021. É, 19... 2019, 2019. 2019 20, ele surgiu na China, ninguém sabia. né? A gente veio a saber sim, em 2020. Sim. E aí a gente foi pra lá tranquilo. Ó, era super suave, tinha as discussões de moleque é. que mora junto. né, Era a minha primeira experiência, morando sozinho com outros moleques, e todo mundo muito de personalidade forte, todos os três. Então, ah, de vez em quando saia faísca de quase sair no tapa. Normal, três jovens morando juntos. É, uma coisa normal. Sim. E aí a gente só trabalhava meio que à noite, né? De dia a gente meio que dedicava as nossas coisas. Então eu tava sempre pesquisando as minhas coisas. Já com esse negócio do marketing digital mais maduro na cabeça. Três computadores, lógico. Três computadores, levei tinha o computador. tinha, tinha pra comprar o seu computador? Não, levei de casa. Não sei também como que eu convenci meu pai, mas levei de casa. Sua irmã ficou sem, seu Falei, pai ficou sem. Falei, daqui uns três meses eu mando o um notebook pra cá. Falei, mas eu preciso levar meu computador. Aí os outros dois tinham um notebook cada um, eu tinha meu computador, montei minha mesinha lá na sala, nossa casa não tinha nada. Ah, tinha você cama. Não, não tinha notebook? Você tinha um. Não, eu tinha um, um computador, computador do de casa. Gabinete. É, era era o de casa, era do meu pai. Irmãs, da, e pai, meu, da sua irmã, do seu pai. Era meu, na verdade, mãe. né? Que Só eu usava, é, mas era o de todo mas mundo, era da o que casa. todo mundo usava. Levei, né? É pai isso. e mãe. Ah, pai e mãe, né? como é que vai deixar o menino sem computador lá? É a única coisa, é que uma coisa. Fazia. É uma coisa de trabalho que ele precisava mexer com a internet. Como é que vai deixar ele sem e um aí, computador? E aí, aí eu usava isso, de dia eu precisava minhas coisas, de noite a gente trabalhava, fazia os os negócios do laboratório gastronômico fizemos querendo ou não fizemos essa parada virar querendo ou não teve noite da gente ter que pausar o iFood porque não tava aguentando de pedido que querendo ou não era o MVP a gente tinha que usar o mínimo, então, todo de, mundo di queria. mínimo de dinheiro possível para fazer o máximo então tipo assim eles mesmos faziam a entrega os dois né eu ficava só em casa cuidando dos pedidos é, já fui para churrasqueira muitas vezes aprendi a fazer o hambúrguer em si, todo o processo, todos os detalhes que precisam para ele chegar daquela forma. Igual eu falei, é, eles se posicionavam como um laboratório gastronômico. Isso foi uma, muito, uma escola de marketing para mim, inclusive. Eles não vendiam hambúrguer. Era vendiam uma experiência um gastronômica que é que... em formato de hambúrguer. E realmente tinha uma forma diferenciada de fazer. O blend era encomendado. Ele ia no açougue e falava que era um blend assim, assim, assim. Tantos por cento de tal carne, tantos por cento de tal. E é a parte que a gente nunca sabe. Tinha um tempero que só ele sabe também, o dono. E tinha uma forma de fazer Caralho. a churrasqueira. Ela tem que ser abafo. O pão ele tem que ficar em tal lugar antes de receber o bife por tantos minutos, recebendo aquele bafo ali só que longe do fogo para não queimar os ingredientes super selecionados. Eram ingredientes bons, caros. Então isso foi uma puta escola de marketing para mim. Eu acabei aprendendo a fazer um hambúrguer etc. Só que aí eu comecei a ficar à toa de dia e foi quando eu vendi, cheguei a vender bala no sinal lá em BH era na frente da sede do Banco Inter hoje em dia o Banco Inter é um prédio inteiro deles mas a sede do Banco Inter ainda era pequenininha e aí como a gente estava muito à toa aí eu falei para o que é meu o vizinho dos meus pais um dia eu falei mano já que a gente fica à toa tá novo pá, vamos fazer um alguma coisa que dá dinheiro logo vender bala pegamos Uber ia por centro, comprava os pacotinhos bala fazia uns pacotinhos bonitinhos botava nos retrovisor do carro aí a gente já tinha uma mente diferente a gente foi para os semáforos lá que tinha lá perto de casa perto da Avenida Principal que é a Contorno uma das principais de BH e ficou cronometrando sinais, a gente foi um dia, ficou a tarde inteira cronometrando vários sinais, para ver em qual que a gente ia vender, aí tinha uns que já tinha gente, aí a gente achou do Banco Inter, que tinha duas faixas exatamente, desbocava na avenida principal, então tipo assim, era um fluxo muito grande, das quatro da tarde até as oito da noite, parava muita gente naquele sinal, muita gente, e ele ficava muito tempo parado, era o que mais ficava fechado, aí a gente falou, mano, duas faixas, muito tempo fechado, ninguém vende aqui à tarde, só vende de manhã, até a hora do almoço. Vamos ser isso. Aí a gente era o vendedor de bala preguiçoso, a gente trabalhava com inteligência. A gente chegava lá umas 5 para 5 da tarde. Levava, por exemplo, X pacotinho de bala. Fazia 200 reais em uma hora, uma hora e meia no máximo, ia embora. É porque tinha 200 que trabalhar de reais por noite. dia. 200, a gente tinha que estar em casa às 7. A gente fazia 200 reais por dia trabalhando uma hora, uma hora Bruto. e meia no sinal. Bruto ou líquido? Bruto, só que nosso custo era 25 é. centavos no pacote com duas balas, mensagenzinha e todo seladinho. A gente usava faca e isqueiro para selar. Então tipo, a gente tinha um custo bruto de 23 centavos. Eu lembro até hoje. Caramba! E a gente colocava na men a mensagem. A mensagem acho que o Thiago Fonseca inventou e viralizou na internet na época. Muita gente vendia bala com ela. É: quero ser um empresário um dia. Tudo tem um começo. Leva essas balas pelo valor que senti em seu coração. Formatei bonitinho no Word, já sabia mexer, separei, ia na gráfica, imprimi um monte, mandava cortar, botava no pacotinho. Aí eu tenho até uma foto que eu uso muito hoje em dia, eu postei um uso esses dias, que aí tá lá, 2019, nunca desista dos seus sonhos. A foto deu fazendo pacotinho de bala. Eu mal tenho o um registro dessa época, que assim, não, não tinha tempo de tirar foto, nem é. existia tanta tecnologia. E aí eu tenho essa foto fazendo bala, e é a foto que meio que marca. Toda vez que eu vou falar da minha história, eu uso ela. A gente fazia a bala por 23 centavos, a COP não tinha preço, geralmente dava no mínimo R$ reais, tinha gente que dava 5, tinha gente que dava 20. Então, tipo assim, a gente fazia 200, é, 200 reais, média aí de R$ reais por pacotinho, era 100 pacotinhos, eu lembro que a gente geralmente levava 90 nosso custo não dava 23 hum. reais. E a porcentagem de inadimplência quanto era? Ah, zero. tinha gente que tinha uma moeda, umas moedinhas picadas de 10 centavos, a gente falava, não, leva. E a pessoa ah, ficava, não, com... A, é. É, ficava, não, ah, não, não, é? não sei o quê, faltava só, só jogar bala dentro do carro. Teve, eu lembro até hoje, teve um, tinha um moleque que vendia no outro semáforo, tipo, tem uma avenida que corta aqui, a gente vendia nesse semáforo do Banco Inter e tem outros aqui, né? Do, do outro lado da avenida, né? Que tem uma que corta. E aí, aqui é a Receita Federal. Aí o moleque vendia nesse. E a gente perguntou: por que você vende nesse? Mas sem falar para ele que o de lá durava mais, que o de lá era nosso já, naquele horário. <laughs> e aí ele: é porque esse aqui é diferente da Receita Federal. Eu bebo água lá dentro, que tem um filtro de graça. Ah, massa. E aí a gente começou a ver como é que ele vendia. Ele pegava a mensagenzinha e grampeava no pacote de bala. O mesmo pacote que a gente usava. E aí a gente come... a gente ensinou ele a fazer o pacote igual a gente fazia com duas balas. E ensinou ele algumas coisas que a gente aplicava, que eu aprendi no YouTube. Eu aprendi a vender bala no YouTube. Assim como todas as outras coisas que eu aprendi a fazer na vida, praticamente. E aí, esse molequinho, teve um dia que a gente acabou os nossos pacotes, a gente foi pra rua com um pouco pacote, que a gente era preguiçoso também. Não tinha dia que eu não queria fazer pacote de bala, o trabalho do caralho. Aí a gente foi pra rua com pouco pacote, e os nossos acabaram cedo. Era tipo, 20 minutos a gente vendeu tudo, uns 40 pacotes. Foi Caraca. muito rápido um dia. A gente falou, mano, vamos ajudar aquele moleque a que vender todos dele? Vamos. E aí a gente foi lá, pegou os pacotinhos do moleque e começou a vender para ele. Vendemos vários pacotinhos no, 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 no sinal dele. No dele. No dele. <laughs> Vendemos vários pacotinhos pra ele, ensinamos Você as. É, mas... Ensinamos umas paradas, demos uma mentoria de verdade pra mentoria ele. mentoria de a gente... como vender mano, bala. A gente Ficou uns pra 45 cima. minutos explicando para ele, falando onde que a gente pega, perguntou pra ele onde que ele compra, a mãe dele tinha uma mercearia ou algo do tipo, por isso que ele usava X-bala. Aí eu falei, mano, tenta procurar dessa aqui, que essa aqui sai mais, é de eucalipto, é mais tranquilo. E aí, deu uma mentoria pro moleque vender mais balas dele, entregamos dinheiro para ele, ele ficou meio que assim: não, que não, que sei se vender leva o dinheiro, não sei o quê. Tipo, ele queria que a gente levasse o dinheiro das balas dele que a gente vendeu. quem a gente chegou e falou: pô, a nossa acabou, a gente pode vender com você? E ele, super solícito. E aí a gente ensinou esse moleque, eu fui vender poucas vezes bala, não deve ter dado 15 dias, porque quando a gente resolveu fazer isso já era início de 2020. Aí... aí começou a surgir aquela parada da, da pandemia. Só que na época tava tranquilo, a gente pegou justamente, tava. Eu lembro que tinha o, aquele BBB do Prió e etc. Então todo mundo absurdamente vidrado naquilo ali. Covid surgindo, saiu de casa. Declarada situação de. de quê? Como é que é? Quarentena, não sei, não sei onde. A China fecha, aí depois vem a Itália, aí depois vem não sei onde. Isso aí. Aí eu lembro muito bem, do dia que saíram todos os noticiários, primeiro caso de Covid registrado no Brasil. E aí nesse dia tiveram, sei lá, três. E aí começou, começou, ele suspeitando que veio da Itália. E aí, pô, fechou do nada, começou Tudo. aquele caos. E aí a gente, a gente parou de... De dar um, um choque aqui. A gente parou de ir pro sinal com medo. Ah, quando começou deu o Covid no Brasil, a gente parou de ir pro sinal. Porque a gente ficou meio que assim. Aí na época tinha aquela coisa de, do grupo de risco, que a gente tinha problema pulmonar, né, doença crônica. E aí eu tenho só bronquite, rinite, sinusite. Eu falei, então eu vou ficar em casa. Aí não saiu pra nada, quando, assim que surgiu. E aí parou, né? De vender bala, etc. E uh, o delivery, igual você falou, estourou. A gente tava vendendo bastante, mas ainda naquele formato de MVP era só nós três. Só que chegou um momento, foi nessa época que eu descobri a importação dos Estados Unidos, que eu queria trocar de celular. Eu tinha dinheiro que eu fiz com as balas, né? Eu tinha... Tinha ah, um dinheirinho? 3,800 que eu fiz com as balas. Em pouquíssimos dias que a gente foi, né? Eu já tinha uns mil guardado, que eu levei BH, fiz 2,800. Em 10 dias que eu devo ter ido vender bala no sinal. Igual eu falei, bem pouco. E aí, eu falei, eu quero que eu troque de celular. Vamos ver aqui como é que eu troco de celular. Eu queria um iPhone. Pesquisando, pesquisando, descobri a importação dos Estados Unidos. Falei, opa, tem como comprar iPhone dos Estados Unidos e trazer o Brasil mais barato. E aí foi quando eu fiz minha primeira importação dos Estados Unidos. Que foi a sua? Foi o iPhone 7. Foi minha, né? Já tinha feito uma, comprado outras bugigangas da China, igual eu falei. Né? Da China, de vez em quando eu comprava uma bugiganga ou outra, mas nada sério, nada para vender. Coisa para uso. Uhum. Tipo, ah, tô precisando de um cabo diferenciado pro celular. vou lá comprar um cabo. É, desses aqui chineses, vagabundinho. E aí, nessa da pandemia que veio, peguei o primeiro salário dos Estados Unidos. Aí me lasquei, a, lá em Curitiba, a Receita Federal abriu, mutou, chegou a caixa com a fita da Receita Federal. Só que quando estourou a pandemia de fato, que fechou tudo, eu tava meio que naquela de que já não via tanto futuro naquele negócio. Eu falei, mano, isso aqui vai demorar muito, acho que eu tô desperdiçado aqui. A gente tava meio que já em conflito lá dentro de casa em si. Aí eu falei, ah, vou voltar pra casa. E aí eu falei com meus pais, etc. Decidi um dia pra noite assim, a gente juntou. Pra... Fizemos uma reunião nós três, bem séria, juntamos e falei, ó, oh, eu vou voltar, não quero mais, é, tá bacana, mas eu quero ir pra casa, eu quero tentar minhas coisas. Aí eu voltei pra casa, com conhecimento da importação dos Estados Unidos, as importaçãozinhas que eu já fazia da China. Voltei pra casa, aquela cobrança todo santo dia de que eu não tava fazendo escola, não tava indo pra escola. Tava à toa dentro de casa. À toa, né? Eu tava estudando pra casa O ca... pra computador cacete. voltou. O computador voltou. Voltou pra casa. Aí eu tava estudando pra cacete. Ficou tudo. Só que pros meus pais... Não, é não um tava moleque, fazendo nada. É um moleque... Uma pergunta. Você sabe como é que tá essa situação do delivery dos caras hoje em dia? Hoje você tem em dia eu não faço, não faço ideia. Eu, eu cheguei a acompanhar depois, mas perdi o contato. Tipo, meio que... Ah, não tinha interesse em ver como é que tá. Porque eu pensava que se isso aqui der muito certo, eu não quero ver... Eu não quero acompanhar o processo. Eu vou ficar meio culpado. É, vai Ficar tipo, vai sentir. caraca, abandonei. Ah, abadonei. então deixa de lá. É, a boa. Não, o, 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 meu, o vizinho dos meus pais largou. Hoje em dia tem uma loja de camisa de time, é aluno meu, etc. Maneiro. Ele tem ainda o emprego dele, trabalha na empresa do meu pai hoje em Esse dia. Esse é o criador do... Não, do... o criador não. Não, o criador... O criador do laboratório gastronômico. Ficou ele ficou lá. em BH por muito tempo, acho que depois acabou voltando pra Teoflotone, né? Que é a cidade de onde ele veio de fato. Mas eu não sei o que nível ah, tomou o laboratório. Sim. Aí só que, ó, eu tava em casa em 2020, a pandemia comendo solta, todo mundo preso. E eu lá, com meus pais, minha mãe. E a faculdade? Ensino médio. Cadê? Vamos matricular, vai na escola fazer matrícula. E eu, não, que não, que eu não vou voltar pra escola, que eu não posso, que eu não posso. E aí eu fiquei naquela pressão de eu preciso fazer alguma coisa dar certo. Que eu não posso de jeito nenhum voltar pra escola. Aí a gente ficou meio que 2020, eu pesquisando muitas coisas. E foi quando eu voltei a jogar Fortnite. E aí o que eu descobri, eu sabia importar dos Estados Unidos agora. Eu já tinha feito uma vez andado errado, aprendi, sei como é que faz certo. Aí eu uh, tinha aquele dinheiro guardado, investi em algumas coisas, importei, vendi no mercado livre, bom, saiu. Ah, opa, tem jogo. tive um lucro bom. Jogando Fortnite, eu descobri que os jogadores profissionais de Fortnite, o Mario, esse tempo que eu larguei a escola, ele se dedicou no Fortnite. Ele jogava todo dia, de noite. Então ele, ele é próximo dos profissionais, digamos assim, ele nunca chegou a jogar competitiva profissionalmente, já chegou a jogar competitivamente, ganhou campeonato, mas nunca ser profissional do esporte, né, receber por isso. E ele tinha contato com essa galera. E aí eu vi eu jogando com ele, conversando com ele com outras pessoas do cenário, eu vi que tinha um gargalo, falei, esse pessoal que joga Fortnite, eles usam produtos que vêm de fora. O mousepad, mouse o mouse, o teclado. É. Tudo, não é um tudo, teclado tudo da multilaser. É um teclado mecânico, com tecnologia super avançada. Da Razer. É, é tipo da é, é, Dragon, assim é, é, um, Logitech, é um Boeing é. dos teclados. Eu falei, eu sei trazer isso aqui de fora. E aí eu vi a oportunidade. Eu comecei a importar esses produtos de, de jogador de Fortnite, basicamente. Que era só aquele jogo que usava. Comecei a vender para essa galera. E mouse. E comecei a ensinar... Eu e o Mário vendo a fazenda. Ele também aprendeu, começou a fazer a mesma coisa. E nisso que a gente começou junto. A vender essas paradas. Eu já tinha um conhecimentozinho sobre Bitcoin. Da época da, de conhecimento sobre finança. Pensei, pô, vou trazer carteira de Bitcoin. Que é um negócio que eu sei que o pessoal usa, né? Esse pessoal do, dos Bitcoins. E não tem no Brasil oficialmente. Comecei a trazer de fora e vendia no Mercaliv. Eu pagava 300 na Amazon dos Estados Unidos. vendendo no Mercaliv por 600, 900. E é que eu comecei na importação de fato. E o Mário ele meio que veio no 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 meu embalo, ra, no meu embalo. ele falou você tá dando certo vou fazer esse cara é maluco mesmo sempre deu certo as coisas que ele faz e, e veio fazendo veio fazendo veio fazendo aí 2020 desde quando eu voltei para casa até 2021 quando eu saí de casa de novo no início do ano foi só isso eu só jogava importava e, importava jogava importava jogava importava jogava importava eu não fazia mais nada meu 2020 foi metade do ano assim era o dia inteiro jogando Entrava, comprava um negocinho, esperava chegar no Brasil e vendia. Mas tava dando lucro bom? Lucro, lucro muito bom. Tava dando lucro. Aí no início do ano, eu comecei a ficar à toa, Porque a minha irmã na época tinha 13 anos. Eu comecei a ensinar ela a embalar os pacotes que saíam pelo Mercado Livre. O que que aconteceu? Eu comecei a ficar à toa. Porque a minha irmã fazia as paradas. Ela começou a fazer as paradas, eu comecei a ficar à toa. Ela vou fazer conteúdo pra internet. Aí foi quando eu resolvi botar a cara. Já segui o Ryan há muito tempo, há muito tempo. Desde a época que ele tava buscando 100 países ainda. Ele não tinha batido nem os 100. Ah, não, meu. Então desde a época lá do blog, muito do Ryan. Do, do Ryan. blog, ah, é, é não, há muito meu, tempo. Então tem Aí muito no início de é 2021, como eu. Automatizei minha operação. Eu só precisava do meu computador, minha irmã fazia o trabalho manual, minha mãe levava no correio de carro, não tinha carteira também. Sim, pegou a família inteira. Peguei minha família e falei: Com remuneração, com remun É, a minha mãe e minha irmã até hoje tem um cartão black lá na mão delas que eu falo: ah, gasto o que vocês quiserem aí, eu não vou pagar vocês, mas gasto o que vocês quiserem. O fatura da minha irmã, esse mês tá 500 reais, inclusive, acho que é o recorde. Mas tipo, nunca usaram ah. coisa do tipo, tá Minha mãe, minha irmã compra, que? sair é? e alguma coisa na Shopping legal. Então eu botei. A minha mãe ela precisava ir no correio por mim, porque senão eu tinha que ir a pé e não. Impossível. A minha irmã. Era muito pandemia. Longe da casa? O correio, não, mas é tipo. A cidade pequena, mas dava uns 20 minutinhos andando. Só que era muito um pacote, né? De vez em quando. Hum, é verdade. Aí a minha irmã tava em casa ainda por causa de época de pandemia, à toa. Falei: não, vem me embalar, passar uma fita nas caixas aqui, alguma coisa. E a gente começou a fazer. Aí foi quando eu comecei a ganhar dinheiro, de fato, e resolvi entrar no Sub-25. Início de 2021, eu devo ter feito o Pixel aqui em março, por aí. O, quando eu conheci, eu conheci um, antes disso, eu resolvi, não, vou criar conteúdo pra internet em janeiro, botei essa ideia. Foi tô muito à toa, tô jogando videogame demais. Preciso fazer algo útil, algo que vai agregar pra alguém. eu não tô fazendo muita coisa que tá agregando pra alguém. Botei a cara na internet, botei a cara na internet. Criei um Instagram, entrei num sorteio lá, né, paguei um sorteio, ganhei 10 mil seguidores desse, desse jeito aí que a gente tinha na época. Comecei a fazer. Aí foi quando eu comecei. Eu vi uma oportunidade no podpar que eles eles cobravam 200 reais. Pra fazer propaganda. Pra ler o superchat que é igual vocês têm aqui. Ah, ele, ele já fez isso. Ele já, depois, de tomou uma boa grana no nosso LivePix. <laughs> inclusive... É, os primeiros episódios nos, eu que tava. Nos, nos primeiros episódios ele botou aí uns 500 reais no, <laughs> no, no, no nosso <laughs> LivePix. O, foi, foi, eu fiz justamente porque todo mundo me conhece por causa disso aí. O Rayan, é, quando eu entrei, ele me conheceu por causa disso. Era eu e o Orlando Webb. É. é, também isso que eu ia falar. Não. O Orlando também é uma das pessoas que tá... Coitados pra vir pra. Que, que ser tem que vir, Tem que vir. Eles faziam isso, eu também, eu já fiquei, eu fiquei sabendo disso. Eles botavam, sei lá, 300, 500 reais num podcast onde tinha milhão de pessoas assistindo. É, Na época um, era 300 mil, 200 é, mil pessoas assistindo. Tipo, 100, milhares de pessoas assistindo e aí falava: Ah, então você. Aí falava o arroba dele, a loja dele e. Aí... É, lia o super Aí o que, que eles cobravam? Eles cobravam 20 pra uma mensagem normal, pra mandar um salve. E 200 para fazer uma propaganda... Eu lembro que o primeiro que eu mandei... Deve ter sido o Podpah 37... 41... Foi bem no início... Ele estava no estúdio do Flow ainda... E eu vi... Eu falei... vou mandar para testar... Eu tava ganhando dinheiro... Tinha dinheiro lá... Porque meu custo de vida era 500 reais por mês... Mas não com os pais. Eu falei... Vou testar isso aqui... Que eu queria começar a fazer conteúdo na internet... Só que eu falei... O pessoal do sorteio não engaja... Eu fiz... Já alguém que me mande pergunta na caixinha... Aí eu mandei 200 reais no Podpah... Não sei que episódio que foi... Do Dileira eu acho... Mas bem no início... E aí chegou 200 e tantas pessoas... Opa, tem jogo. Abriu uma caixinha de perguntas e um monte de gente vem me perguntar. Que eu lembro, na época o Orlando já fazia no Flow. Não sei se ele começou no Pode de mim, mas era o Orlando falando: é, sou milionário aos 18 anos. Fiz o meu, meu primeiro milhão antes dos 18 anos, etc. Trabalho com dropship sem estoque, era meio que a propaganda dele. dele e a minha era: você quer importar as coisas dos Estados Unidos e da China pagando metade do preço? Segue o 3 no Instagram. E sempre faz essa propaganda. O Mítico e o Igão, eles sabem quem sou eu, etc. Já teve podcast que eu mando. Eles iam no outro podcast participar. Eu mandava. Existe um corte que pegou milhões de views que eu fiz de um podcast. Do Ig... O Igão e o Mítico estavam no pod delas, que era da Tatá e da Flávia Pavanelli na época. Eu mandei o superchat, era um podcast feminino, etc. Então não tinha interesse em mandar o superchat lá. Mas quando tava... como tava o Mítico e o Igão, falei, vou mandar, mandar só para fazer a propaganda. Vai vir 200 pessoas. E pá, mandei. E aí o Igon e o Mítico falou: Caraca, esse daí tem dinheiro. Aí, aí a Tata perguntou por quê? Ele manda 500 reais no Podpah todo dia. E ele fala: é ele e o Orlando Web. Eles são tipo sócios lá do Podpah. O no corte eu cortei a parte e fala do Orlando. E o corte viralizou, <laughs> me deu muito seguidor meses depois que eu parei de executar a estratégia. Eu parei, fiz um corte dela, joguei no Reels, no TikTok, e pum, um monte de seguidor. Mas eu comecei assim, eu saí de 10 mil seguidores para 18. Investindo 5, 6 mil reais em superchat do Podpah... Até quando eles pararam de aceitar. Provavelmente, tipo, o Guaraná, o iFood que patrocinavam, meteu uma pressão para falar: vocês estão aceitando um moleque mandar 500 reais e fazer propaganda deles? A gente tem que pagar 30 mil para botar na TV? Vamos parar aí, né? E aí é justamente onde eu parei, entrei no Sub-25, comecei a criar conteúdo na internet, só que de forma arcaica, nem sabia como é que fazia, só mete a cara, sem vergonha nenhuma. E eu falei... Ah, eu preciso me especializar... Preciso melhorar meu Instagram... Aí o que, que eu fiz? Vi um subcast do Rayan... Com o Pedro Noronha... Que fala de perfudar hoje em dia... Comprei a mentoria dele... Tipo... 497 na época... Sem saber o que ensinava... Eu só vi o subcast e falei... Esse moleque manja de Instagram... Vou comprar a mentoria... Que deve ter coisa que eu aproveito... Eu já tinha essa mentalidade de não comprar curso... Pelo que ele ensina em si... Mas já pensando o que, que eu posso captar do, daquele cara... Comprei a mentoria dele, foi um dos dez primeiros. Nossa, tipo assim, comprei muito rápido, fui muito decidido depois que eu vi o podcast, o subcast dele. Entrei na mentoria, aí eu ganhei, os dez primeiros ganhavam a cal com ele. Ganhei essa cal, é, eu sempre mantive contato com ele pela DM, falando: que, caraca, gosto muito do seu trabalho. A gente tinha o mesmo tanto de seguidor mais ou menos na época, né, que ele estourou mais com o subcast. E eu tinha 18, ele tinha uns 17. E aí eu sempre conversando com ele na DM, mas ele sempre respondendo meio que é ah, um seguidor. Aí um dia... Eu sabia que ele era do Sub-25, óbvio. Um dia eu fui, peguei e mandei pelo print do Pix de 12 mil. Falei, ó... Oh, tamo junto agora. Entrei pro Sub-25 também. A gente se encontra em um evento aí qualquer. Caraca, brabo. E aí ele parou e olhou. Caraca, esse moleque é bom. E aí que a gente começou a conversar mais. Eu já... já eu saí de casa... É, no início de 2021, fui pra Sorocaba morar eu, Mário, e um amigo nosso que trabalhava com importação. Sorocaba? Em Sorocaba. Eu falei, mano... Aí eu falei com a minha mãe e meu pai, tô ganhando dinheiro, quero fazer uma viagem, vou pra Sorocaba ficar um mês lá com alguém que trabalha com que eu trabalho. Meio com a imersão que a gente fez. Só que antes de completar esse um mês, eu fiz aquela que eu ganhei do Noronha. E aí ele ficou falando, cara, você tem audiência... Você fala muito bem, você já tá na internet, você grava vídeo pro YouTube, você fala no Instagram, você fez essa estratégia do pod pack. muita gente no Sub25 já me conhecia por isso, você tem que lançar um curso. E eu tava naquela que, tipo, ah, tô ganhando dinheiro, tô fazendo de boa, vou gravar curso, lidar com gente. Pô, não sei o quê, mas ele martelou, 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 e pum, falei, beleza, vou lançar um curso. Voltei para casa dos meus pais, gravei o curso em três dias lá na sala de casa minha mãe não assistia nem novela de noite ainda bem que na época já tinha parado com o hábito mas era dava sete horas da noite ó sala tá interditada gravação montava tudo lá e gravei em três dias fui para Floripa conheceu o Noronha e o Beato que morava com ele que é do sub 19 e ela meu, era meu copyright nesse primeiro lançamento do curso ele que fez os textos e etc indicação do Noronha falei ó vou lançar a primeira turma é, e como você, é, você que me, me incentivou, o Noronha que me incentivou etc... Eu vou ir pra Floripa te conhecer e vou lançar daí... Eles moravam em Jureirê lá, etc... Que era pra ser uma viagem de 6 dias, virou 45... Porque eles me convenceram a ficar um pouco mais... Lançamos a primeira vez, deu super certo, o pessoal aclamou muito... A primeira turma, tem, eu tenho o um grupo do WhatsApp até hoje da primeira turma... Tipo, meu senhor Doss E aí, pô, fiquei seis dias em Floripa... Me convenceram a ficar um pouco mais para conhecer a cidade, curtir um pouco mais que era 6, virou 45, minha mãe doida que o filho dá não voltava para casa. Aí eu voltei, depois dos 45 eu voltei e falei, ó, oh, vou ir morar em Floripa. E fui. E fiquei dois anos, cheguei dois a morar com Noronha, Floripa. agora que eu saí, eu, final do ano passado eu tinha decidido que eu ia voltar a BH, tava morando com Noronha, com o Mário e com outro amigo nosso lá do, do Goiás, que eu conheci lá em Floripa. Então, tipo, lá em Floripa o bom é que teve um, meio que um um circulozinho do, da Kobe que se formou, porque tinha muita gente de lá, do Sub-25, etc., de outros do PRO. E passava muita gente por lá também, que é o é pessoal é, jovem. É, é... Assim, é destino, né? É turístico. Então sempre passava muita gente por lá. E aí foi maravilhoso, que eu me desenvolvi no marketing digital em si, mas sempre fazendo a, a importação etc., que eu aprendi lá com a pandemia. Foi o principal ponto, né? O principal ponto de ensino meu era Estados Unidos. Aí eu, eu, isso que eu tinha aprendido com a pandemia. Mas depois que, passava, depois que eu saí de casa da primeira vez, não teve mais tanta turbulência. Mas o período de sair da escola e até chegar em Floripa, nossa. Então, a Koube, então, nesse momento, foi importante pra você. E, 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 e você pode explicar melhor, assim? É, foi quando você teve o contato. Quando tava na sua casa ainda, já tinha voltado de Belzonte. Tinha voltado já. E tava meio. Digamos assim, inerte. Tava tudo é correndo meu... bem. Você tava meio. Meu... Ah, na zona de conforto é, isso, zona de conforto de e aí você tomou conhecimento que existia esse grupo né? não eu, eu sabia muito antes eu falei quando eu conheci o Ryan ele não tinha batido 100 países ainda ainda isso é há muito tempo eu estava no ensino médio era coisa ah contando de... na escola ainda você era já coisa, coisa de primeiro ano nessa coisa do marketing digital de pesquisar como ganhar dinheiro na internet eu esbarrei no Ryan oh um cara que falava tudo aos ares, não tinha filtro Comecei a seguir, ele tava viajando o mundo na época, era um sonho meu fazer isso, tipo, viajar o mundo, conhecer o mundo. E aí eu vi um maluco viajando ao redor do mundo e na bio. 80 países de 100. Eu, caraca, esse cara é doido. Vou segui ele e comecei a ver o que, é que ele falava, etc. Muito antes dele morar na Rússia, de fato. Eu lembro. A, a última lembrança, a lembrança mais antiga que eu tenho dos Stories do Ryan. É ele no sudeste, no sudeste Asiático, tipo no Camboja, nesses países ruins do Sudeste Asiático. Nessa onda de bateu sem -se país. Foi lá quando eu comecei a acompanhar ele. Então eu já sabia da existência do Sub-25 há muito tempo. Já acompanhava os eventos naquela né? época de, de Orlando, lá, etc. Eu sempre, desde essa época eu acompanhei. E sempre tive o objetivo de: não, um dia eu vou estar tá lá. Um dia eu vou estar tá lá. Aí quando eu tive o dinheiro lá em 2021, anos depois. Foi quando vendo os subcasts, etc., eu falei, toma. Eu, Nem muita exitor. gente me pergunta, inclusive, ah, você passou pelo sub-19, na Mansão Fortaleza, sempre teve essa? Eu não. Eu sou sub-25 direto. Na Mansão Fortaleza, acho que tirando o Gabriel das passagens, eu era o mais novo. Acho que era, eu era mais novo. Só que o Gabriel ainda era sub-19. O Gabriel é mais novo que eu? Não, o Gabriel é mais velho, eu acho. Você acha que eu era mais novo? Eu era mais novo. Ele era o mais novo, sim. E tipo assim, eu já era sub-25. É. Tinha vários sub-19, ah, só que é, eu já era azar. 25. Tem um as azar. Ah, um azar, azar. Mas se for. Ela é pouca diferença, acho que ela é 2002. Ele e é... ela era sub-19 na época, não era 25. Eu era ah. 25, tá ligado? Então do sub-25 eu era mais novo. E aí, e aí, tipo, não tive dúvidas. Peguei na primeira oportunidade que eu vim, dinheiro parado, falei, vou entrar pra Kobe. E aí, boah, se não fosse a Kobe, definitivamente eu não estaria onde eu estava hoje. Tipo assim, foi essencial. Aquele que eu falo, você falou que as, a gente não tem escola pra pessoas como nós, etc. A Kobe foi a minha foi escola, isso. porque eu entrei lá e aí eu já tinha virado cliente do Noronha, que era da cub e aí por causa disso ele me olhou com outros olhos, me recebeu em Floripa, etc, botou uma fé em mim, porque, por exemplo, o Beato, quando eu peguei ele para ser o copywriter, ele não botava fé no, no curso, não botava fé no lançamento. E aí ele ficava meio assim, o Noronha que meio que falou, ó, oh, cuidado, mano, moleque é bom, moleque é bom, acredita, vamos fazer esse teste. Aí, lançamos, deu muito bom. Só que foi por causa da Kobo que eu criei esses relacionamentos. Aí teve Floripa. O meu sócio, o Júlio, que fez o segundo episódio aqui, a gente era sócio até maio, tá ligado? Então, assim, ele virou meu sócio logo depois da Mansão Fortaleza. Que ele viu lá na Mansão Fortaleza, eu ainda trabalhava, eu trabalhava com Noronha. A gente meio que trabalhava junto no digital, foi no mês, no mês que eu me mudei, foi quando a gente decidiu fazer um negócio junto no digital. Ele tinha uma equipe, etc, falou: "Vou te ajudar aqui, você faz tudo sozinho. Vamos fazer junto." Eu falei: "Então, show." Só que acabou tendo uns problemas pessoais dele, de empresa. E ele falou: "Ó, oh, eu dou conta do seu, ou eu dou conta do meu." E aí a gente acabou rompendo. Em Fortaleza meio que eu trabalhei sozinho, né, a, a mansão quase que inteira. E aí o Júlio viu, tipo, oh, moleque é bom, tem resultado, e aí a gente sentou nos últimos dias de mansão para conversar, ele me apresentou. Foi não, vamos fechar aí. A gente virou fez foi sós por meses de tipo, um negócio mais que milionário. E aí só que esse ano eu meio que nessa de dar uma saída da internet, que sua cabeça fica meio dodói, você ficar na internet muito tempo. Eu fui eu tava começando a meio que trollar, tipo, ele dando lá a vida, trabalhando pra caraca, e eu meio que aqui ah não conseguindo conciliar o digital com o meu físico, as importações, eu falei, ó, eu vou, vamos romper, vou dar uma freada do digital, vou passar a história quando eu quiser, vou fazer o que eu quiser quando eu quiser, igual no início. E aí a gente, a, a, eu acabei terminando a sociedade, mas deu muito mais que certo e foi só graças a é que a gente se conheceu, etc. Networking, tudo. Agora sim, a gente está chegando no final, né? Acho que se a gente tivesse aqui mais 3-4 horas. Ia manter o prazer, da alegria de ter, te ouvir, que é muito interessante. Certíssimo. Né? Assim, realmente é um, é um. Ponto fora de, da curva de novo. É outro gênio que nós estamos <laughs> tendo a, a, a graça de ter aqui, o, ter a oportunidade de contato. O, o Ryan e o, o Leão, né? <coughs> Toda vez que ele mandava Pix, eles falavam assim, é. Ah, o. o... O Hilário tem que estar tá aqui alguma hora, ele vai estar tá aqui. Alguma hora ele vai ser chamado, ele vai estar tá aqui. E falaram que ele é uma enciclopédia. Ciclo... Eu falo, caraca, será que o moleque é brabo assim mesmo? Tipo, tipo, ele é inteligente mesmo? Aí ele falou, aí eu agora eu tô pagando pra ver. Eu e também. é realmente. <laughs> o Léo... Leon... dois fãs aqui. O eu com certeza falar... sou seu fã o... também, sou seguidor. Em um episódio ele falou, ele fala, o, o Hilário é um cara que eu escutaria ele por três horas direto. É, em é Fortale... Fortaleza sabe... ele fez isso algumas vezes. O cara fala de tudo, ele... É de tudo é, se é, dá um assunto para ele, ele é vai lá assim. então assim a gente podia encerrar com você dando é, uma mensagem pro, pro pessoal que pretende empreender que pretende trilhar o seu caminho né aliás ter você como exemplo mesmo que seja outro caminho Bom, mas a gente favor, queria te ouvir mais fácil <laughs> a gente ouviu um, um conselho pessoal que tá chegando vamos lá Cara, acho que assim, o principal é uma coisa que eu aprendi com o Rayan, inclusive ele falando a primeira vez, eu fui aperfeiçoando, que feito é melhor que perfeito, não importa o que você queira fazer, faz, do jeito que dá, do jeito que tá no seu alcance, só faz, você não precisa ser extremista, igual eu assim, de sair de casa, largar a escola ou coisa do tipo... É porque hoje em dia a gente tem internet na época eu ainda não tinha essa conexão eu não conseguia pagar para entrar num grupo e me conectar com as pessoas querendo ou não né? era muito longe de mim hoje em dia a gente tem diversos outros grupos a gente tem ali comunidades que se reúnem para falar de determinados assuntos então procure essas comunidades na internet a gente tem o Twitter a gente tem o discord a gente tem o instagram, onde pessoas que querem crescer, que querem empreender e são novas, muitas das vezes menores de 18, né, é um público que eu me comunico muito, é, essas pessoas se reúnem para falar sobre isso, essas pessoas são o meu Mário, que me escutou lá no início e cresceu junto comigo, tá ligado? Então assim, só não seja essa coisa de queimar ponte, de fechar as portas, não. Faça com um calma e aproveita, pelo amor de Deus, enquanto você tá debaixo do teto dos seus pais, que você tem comida, uma cama quente para dormir... Faz enquanto você está lá, tá? Tenta assim tirar o máximo de proveito que você conseguir da, daquele segmento, daquela atividade que você for fazer, estando na casa dos seus pais, porque quando você sai, o mundo lá fora ele é, os pais da gente sempre falam que o mundo lá fora ele é cruel e você só descobre quando você sai. Então acho que o, o conselho que eu dou basicamente é isso: faça com o que você tem, com as ferramentas que você tem disponível, de preferência se você for novo na casa dos seus pais que vai te, te ajudar bastante, te economizar assim, muito tempo, muito tempo. Maravilha. Prazer, uma alegria, é prazer, parabéns todo meu. que você continue trilando seu caminho aí cheio de sucesso. Amém. E muitos jovens que nos ouvem com certeza tiraram proveito disso. Espero Bom. que sim. É isso aí, mais um episódio maravilhoso, assim, falando, um cara incrível, um garoto incrível que teve uma, uma trajetória impressionante. Só agradecer aí por... Saiu de não, BH, não. saiu de, de Minas Gerais, só pra vir <risos> aqui, <risos> pra, <risos> só para vir aqui e conversar com a gente por duas horas. É, é um exercício de gratidão. É. Igual eu falei, se não fosse a Kobe, não estaria aqui. Muito e legal. obrigado aí todo mundo que ficou assistindo a gente, ficou um, um, acho que um número bom de pessoas assistindo a gente. É isso aí, tamo junto e é só o começo, tem alguma coisa a dizer, Obrigado pela... por, por nos acompanhar. Obrigado. Nota 10. Tamo junto e é só o começo.